quando eu vou pregar nas igrejas, que os pastores anunciam, vai estar o pastor Aldo, um ex-pai de santo, as pessoas sempre estão esperando uma pessoa bem mais velha. Quando eles me veem, se surpreendem. Mas eu não sou tão novinho quanto parento, não, irmão. No dia 13 de dezembro, eu completei 39 anos. Eu tenho 10 anos que sou pastor. Já viajei por 12 países pregando a palavra de Deus. Já viajei todos os estados do nosso Brasil. Em cada canto e pedacinho do Brasil, eu tenho passado pregado a palavra do Senhor Jesus. Eu fiquei muito conhecido aqui no Brasil depois do ano de 2004. Em 2004, eu estive num debate com um padre chamado Padre Quevedo. Através desse debate, eu fiquei muito conhecido aqui no Brasil. Arrumei agenda para pregar em vários lugares aqui no estado de São Paulo, onde Deus tem muito me abençoado. Eu moro ali no estado do Rio de Janeiro, em uma cidade abençoada, cidade quase toda a população é evangélico. Quem não é, é filho de crente e é uma benção a minha cidade. Tenho viajado, irmão, ganhado almas para o reino de Deus. Mas eu fiquei muito conhecido através do meu testemunho. Muito jovem ainda, um adolescente com idade de 16 anos, eu fui comandante-chefe do alto escalão da Magia Negra. Com 16 anos de idade, eu passei pelo terreiro de Umbanda, Quibanda, Candomblé, Vundum, Feitiçaria. Eu cheguei ao grau 33, que é o último escalão da Magia Negra. No ano de 82, eu passei a trabalhar para a Rede Globo de televisão. Eu passei a consagrar as suas novelas e as suas minisséries. Em 82, eu consagrei uma minissérie chamada Sítio do Pica-Pau Amarelo. Em 85, consagrei uma novela chamada Chique Chique. Fiquei até o ano de 89, que consagrei a última novela, que foi a novela Tieta do Agreste. Fiz vários trabalhos para várias pessoas da Rede Globo, apresentadores e atores. Fiz trabalho para Renato Aragão, mais conhecido como Didi dos Trapalhões. Para quem não sabe, Didi é um baboeiro da magia. É o segundo alto escalão mais forte da magia negra. Ele aparenta ser bonzinho, mas se você pisar no calo dele, você não vai viver para contar a história. É um terrível instrumento de Satanás que vive através de rituais satânicos para ter prosperidade e fama. Fiz vários trabalhos para vários atores, atrizes. Fiz vários trabalhos para uma apresentadora de programa do Rio de Janeiro, conhecida como Xuxa. O seu nome traduzido na magia quer dizer Oxum e Orixá. Xuxa trabalha com Exu Mirim. É um demônio pequeno que prende a criança, tanto nos seus programas, como viceia também nos desenhos. A criança, na sua natureza humana, ela é limpa. Se você colocar uma criança para tomar banho, e se você não for tirar ela do chuveiro, ela fica lá o dia todo. A criança é limpa na natureza dela, pois foi feita por Deus. Porém, a criança presa pelo Exu Mirim, ela é diferente de uma criança normal. A criança presa pelo Exu Mirim, ela não gosta de tomar banho. Ela não gosta de escovar os dentes. Ela não gosta de ir à escola. A primeira coisa que ela faz de manhã, quando acorda, é ligar a televisão para assistir desenho. Essa criança está presa pelo Exu Mirim. Ela pode crescer e tornar-se lésbica, se for menina. Pode crescer e tornar-se um homem afeminado, se for menino. Você vai perceber que quando é menino, preso pelo Exu Mirim, ele começa a brincar como menina. Ele quer vestir roupa de mulher, passar batom na boca, e às vezes você acha que é porque ele é criança. Não. O Exu Mirim está transmitindo para ele uma força satânica para que ele pegue espírito de homem afeminado. Essa criança vai crescendo com jeitinho de mulher e de repente vira um homem afeminado através de uma força satânica e diabólica. Muitos desenhos, não todos, mas muitos desenhos são consagrados em rituais de magia negra. Eu consagrei um desenho chamado Rimer. Ali tem um boneco no desenho que é uma entidade que se apresenta na magia negra como Exum Caveira, o deus da morte. O adversário do Rimer se chama Esqueleto. Aquele é o Exum Caveira, o deus da morte na magia negra. Apresentei outro desenho chamado Thundercats. Ali tem uma entidade chamada Murra. É um caboclo de Angola. Murra, quando vai fazer o seu desenvolvimento, ele chega na frente de um cadeirão de água fervente e estende as mãos e diz: antigos espíritos do mal. Quando ele diz antigos espíritos do mal, ele está falando dos primeiros demônios que veio à terra.
Ele transforma essa forma decadente, essa forma velha, em murra. Ele se transforma em um demônio grande, cresce na sua cabeça duas cobras, no seu peitoral uma cobra de nor com duas cabeças. No momento ele vai fazer um ritual girando, quando ele começa a girar, ele transmite uma palavra satânica amaldiçoando as crianças. Ele, naquele momento, ele transmite uma mensagem dizendo: em nome de Lucifer, o príncipe das trevas, eu amaldiçoo todos que me assistem. Espírito satânico que perturba a criança. A criança fica totalmente perturbada, não respeita pai, não respeita mãe, não respeita ninguém. A criança cresce dentro de um espírito de desobediência. Força satânica e terrível. E um alerta que eu lhe trago maior. Um desenho oferecido a Satanás, consagrado num ritual. As entidades, através do desenho, têm condições de chegar para uma criança, fazer a cabeça dela psicologicamente e mandar ela matar pai ou matar a mãe, matar irmão, matar quem for, através da força satânica. A criança vai e faz isso. São forças diabólicas, satânicas, que usa a vida das pessoas e destrói com ela. Aqui em São Paulo está tendo uma polêmica muito grande de um homem e uma mulher que matou a sua filhinha. Eles vão morrer dizendo que não foi eles. Vão morrer dizendo. Existe um caboclo chamado Sete Cruzilhada. É o Sete Cruzilhada de Toco. O Sete Cruzilhada de Toco, ele incorpora em um pai de santo. E o pai de santo, que for forte na magia, querendo prejudicar a vida de qualquer pessoa, manda o Sete Cruzilhada, caboclo de Toco, sair do corpo dele, entrar no corpo da pessoa e fazer a pessoa matar quem for. Pai, mãe, filho, quem for. Ele mata, e depois que matar, ele morre, dizendo que não fez nada. Porque foi a entidade que usou seu corpo, usou sua vida e fez ele fazer aquilo. Através de entidades malignas, pessoas têm tirado vida. E Deus tem levantado um exército, que é eu e você, para lutar contra as forças das trevas, lutar contra Satanás. Nós precisamos, nos últimos dias, irmãos, consagrar nossa vida diante de Deus, buscar mais a presença do Senhor. Da vez de você ir para churrasco, vá orar a Deus. Da vez de você, no domingo, ir jogar futebol, pegue a Bíblia e folhetos na sua mão, e vá ganhar almas para o reino do Senhor. Da vez de você perder tempo no mundo com coisas passageiras, busque mais a presença de Deus. Porque enquanto você está perdendo tempo, almas estão morrendo nas mãos de Satanás. E Deus está contando com você para ganhar essas almas. Deus está contando com você para libertar essas almas das mãos de Satanás. Fiz vários trabalhos, irmão, para várias pessoas famosas e importantes do nosso Brasil. Fiz um trabalho com o tio Chico, conhecido como Pastor Francisco. Foi o pai de santo mais forte do estado de Brasília. Foi o pai de santo mais poderoso da magia negra lá. O trabalho que eu fiz com ele, junto com ele, com mais 5 pais de santo graduado do alto escalão da magia negra. Foi na época que Tranquedo Neve ganhou para presidente. Os tambores tocaram na Bahia, em Recife, Brasília e no Rio de Janeiro. Dentro de 15 dias de ritual, Tranquedo Neve morreu, que não aguentou a pressão da força satânica que foi feita para matá-lo. A política que nós vivemos é uma política de sujeira. E a maioria dos políticos tem pacto na magia negra. Para um senador ser eleito, você precisa votar nele. Mas lá em Brasília tem senador que você nunca viu. E você não sabe nem o número dele e nunca votou nele. Mas ele está lá. Deputados federais. Homens que fazem trabalho na magia negra. Para poder ser eleito, poder ter riqueza. Às vezes tem igreja e tem pessoas que acham errado quando o evangélico é político e até mesmo com raiva não vota nele, mas prefere votar no macumbeiro. Tiveram um apoio agora lá no Rio de Janeiro, a lei do silêncio estava pegando forte, fechando as igrejas. Um deputado evangélico entrou, lutou contra isso e conseguiu liberar essa lei, tirar essa lei do mapa. Então, irmão, precisamos colocar pessoas de Deus para que o nosso Brasil venha a ser abençoado. Nós precisamos de pessoas abençoadas pelo Senhor Jesus Cristo. Fiz vários trabalhos. Fui pai de santo de cabeça, de Fernando Collor de Mello e do PC Faria.
Fiz vários trabalhos para vários atores, atrizes. Muitas pessoas ricas. Vou estar relatando algumas pessoas aqui. Mas hoje eu trabalho para o Senhor Jesus Cristo de Nazaré. O Deus que liberta o homem, resgata ele das mãos de Satanás e faz um instrumento nas suas mãos. Eu gostaria que você se colocasse em pé e abrisse a sua Bíblia comigo no livro de Revelação. É o livro do Apocalipse, capítulo de número 2 e o versículo de número 10. Nós vamos ler a última parte desse versículo. Eu vou estar trazendo aqui uma porção da palavra de Deus, pois a palavra de Deus não pode ser substituída por testemunho. Ela é insubstituível. Nada substitui a palavra de Deus. Mas eu vou abrir um parênteses da mensagem. Eu vou estar relatando algo do meu testemunho, que possa trazer um alerta para vocês, possa edificar a fé de vocês, e que através do meu testemunho, você venha mais buscar a presença de Deus. O livro de Revelação, o livro do Apocalipse, capítulo de número 2, e o versículo de número 10, a última parte do versículo, que diz assim: ser fiel até a morte, dá-te-ei a coroa da vida. Amém? Eu quero trazer uma mensagem subordinada ao tema fidelidade e fé. Diga comigo: fidelidade e fé. Só tem fé quem é fiel. Só é fiel quem tem fé. Feche os teus olhos e curve tua cabeça. Querido Deus, eterno e supremo Pai, debaixo da tua graça, debaixo, Senhor, do teu poder e na unção do teu Espírito Santo, eu quero transmitir a tua genuína e poderosa palavra. Que eu venha ser, meu Deus, canal de bênção para a tua igreja. E que as verdades, Pai amado, seja revelado através da minha boca. Algo que possa trazer alerta e edificar a fé, Senhor, de cada crente aqui. Que cada crente venha ser impactado pelo poder da tua palavra. E venha, Senhor, meu Deus, buscar mais a tua presença. Eu te peço, Senhor, que venha me usar. Eu sei que eu não posso curar. Eu sei que eu não posso batizar. Eu não posso salvar. Mas eu sei que tudo isso, Senhor, tu pode fazer. Portanto, nesta noite, Deus, tenha liberdade de fazer um milagre acontecer neste lugar. E o teu nome, ó Deus, ser glorificado. Porque a honra, Senhor, é para o Senhor. A glória é para o Senhor. Tudo é para louvor do teu nome. Eu te peço que nesta noite, Senhor meu Deus, o Senhor venha me usar e este povo venha ser impactado pelo poder da tua glória. Que a tua glória se revele e o teu nome seja exaltado. Recamaço que me deplaste que me entrea. Pelo poder do nome de Jesus, eu já determino neste lugar um milagre em cada vida. Eu determino sobre cada vida aqui o milagre da parte de Deus, em nome de Jesus. Que crê assim, diga amém. Pode sentar, crendo na vitória. Quando falamos de fidelidade e de fé, nós lembramos do nosso irmão Jó. A Bíblia revela que Jó foi um homem, pode-se dizer, o homem mais provado dentro da Bíblia Sagrada. Foi Jó. Não teve nenhum outro homem que foi provado da mesma maneira que Jó. Jó era um crente fiel. A Bíblia diz que ele era fiel, temente a Deus e livrava-se do mal. Era um crente correto. Mas Deus resolveu provar Jó. Porque Deus não prova crente infiel. Deus só prova quem é fiel. Às vezes você ora tanto, busca tanto, e fica sem entender por que eu oro, busco tanto, e as coisas estão dando tudo ao contrário na minha vida. É Deus provando você, para ver se realmente você é fiel. Quero dizer a você que essa prova vai passar. E quando ela passar, a vitória chega. E quando a vitória chega, até o diabo se assusta. Deus vai mudar a sua história. Ele está lhe provando, mas ele não te abandonou e não te deixou só. Ele está do teu lado e vai te dar vitória. Eu quero que você fale para o seu irmão: você vai passar por esta prova.
e Deus vai te dar vitória. Deus provou Jó. Eu acredito que quando o diabo chegou diante de Deus, ele disse: olha, Deus, eu fui na terra passear por ela, e eu vi muito tipo de crente. Crente mentiroso, crente rolão, crente enganador, crente invejoso. Vi toda a qualidade de crente. Mas Deus chegou para ele e disse: mas tu observasse o meu servo Jó? Jó era espelho, irmão. Era exemplo de crente. Jó. Tem crente que não dá testemunho de crente. Tem crente que não dá exemplo aos outros. Não revela que é cristão de verdade. Não mostra para o mundo o Cristo que vive nele. Mas Jó não, Jó era crente. Deus deu a Satanás como referência de um verdadeiro cristão. Mas o diabo, que ele não fica satisfeito quando vê alguém abençoado, ele disse: porém, Jó, tem de tudo que um homem pode ter na terra. De forma nenhuma ele será infiel a você. Deus disse: então vai lá e toca no que ele tem. O diabo começou a tocar, irmão. A notícia começou a vir. Às vezes você aceita Jesus, é empresário, a tua empresa começa a entrar em dificuldade. Os funcionários começam a dizer que não está rendendo, não está vendendo, não está indo, não está vindo e tal. E você entra em desespero. Muitos até deixam até Jesus. Sua empresa não vai falir, não. Que o Deus que está te provando, ele está bem pertinho de te aprovar. E quando ele te aprovar, vai vir de um lado, vir do outro, a bênção vai chegar na tua vida. E quem está pensando que tu vai viver lá embaixo, no zero, vai pedir emprestado a você e saber que Deus é na sua vida. A notícia vinha e Jó disse: o que aconteceu? A sua fazenda, meu senhor, foi destruída, um vento acabou com tudo. Jó disse: mas foi Deus que me deu, foi ele que levou. Louvado seja o nome do Senhor. Jó sabia que o controle estava nas mãos de Deus, irmão. O diabo não tem poder para nada. O controle está nas mãos do Senhor. E o que acontecer na sua vida é permissão de Deus, mas que vai servir para algo sobrenatural no seu viver. Deus nunca prova a gente, irmão, em vão. Ele sempre prova para dar vitória. Às vezes você tem um carrinho, perdeu, o ladrão levou. Sabe por que o ladrão levou o teu carrinho velho? Porque Deus quer te dar um zero para o diabo ver que ele é Deus na tua vida. Nada acontece por acaso. Tudo está nos projetos e nos planos de Deus. Deus tem bênção para a sua vida. Deus tem vitória para você. Mas ele quer que você aceite. Deus quer que você aceite a provação dele. Quando você aceitar que é ele te provando, aí a vitória vem. Às vezes a moça namora um rapaz, é apaixonada, está doente por ele. Aí do nada ele acaba o namoro, desaparece. Ela não entende, fica revoltada, começa até a ficar oprimida. Deus tirou, foi do teu caminho uma luta. Deus tirou uma bomba que ia destruir com a tua espiritualidade. Agora o que ele tem para você é bênção. O que ele tem para você vai mudar a tua vida. Espere no Senhor, exalte a ele. Porque tudo que Deus faz é bom. Tudo está no projeto e no plano de Deus. Já entendia isso, irmão. E ele louvava a Deus. Mas perdeu tudo o que ele tinha. Tudo. A última notícia foi a fazenda da Casa Branca. A sua maior fazenda. Quando alguém chegou e disse: meu senhor, a sua fazenda da Casa Branca. Veio um vento forte, bateu nas quatro colunas. E a casa caiu. Jó não estava preocupado com a casa, não. Ele estava preocupado com os filhos, porque eram os filhos de Jó que moravam lá. E os meus filhos, e o moço disse, eles estavam embaixo e morreram. Todos eles. Jó capítulo 3 diz que Jó rasgou sua roupa e amaldiçoou até o dia do seu nascimento. Ele perdeu o que ele mais amava, seus filhos. A Bíblia diz que todo final de semana, Jó se reunia com seus filhos. E ele ensinava os seus filhos a tributar a Deus. O segredo de Jó, dele ser tão rico, é que ele era fiel. Você sabe por que na igreja muitos empresários não prosperam?
porque não é fiel. Ele não dá o dízimo porque acha que o dízimo dele é muito alto. E o que Deus tem dado a você? O que Deus tem dado a você não é alto? E o que o devorador tem tirado de você? Quanto você não for fiel, meu irmão, o devorador não vai sair da tua empresa, da tua finança nunca. E não adianta dar pela metade, porque o pastor não sabe, mas ele sabe. E o dízimo é uma coisa, é uma propriedade peculiar sua, é uma coisa exclusiva. Você tem que tirar em primeiro lugar os 10% e dar para o Senhor. Sabe quanto eu tinha que dar no centro? 40% os macumbeiros dão. E são fiel. Se não for fiel, os Exum e os caboclos pegam ele e arrebentam com ele. E eles têm que ser fiel. Deus está dizendo para mim que aqui tem muitos crentes que aqui, que não têm sido fiel. E alguns estão dando o dízimo pela metade. Você está perdendo o seu tempo. Seu dízimo não está valendo nada. Seja fiel, que aí o Senhor será fiel com você. Seu carro vai parar de quebrar, vai parar de furar pneu, vai parar tanta coisa na sua vida, sua história vai mudar. Mas quanto você for infiel, o devorador não vai sair da sua vida. E o que você não dá para o Senhor, o devorador leva. É. Aqui diz ser fiel até a morte, dá-te-ei a coroa da vida. Já foi fiel, irmão, temente e obediente ao Senhor. Mas a Bíblia diz que Deus só deu vitória a Jó quando ele entendeu que ele estava sendo provado por Deus. Deus só pode dar vitória a você quando você entender que está sendo provada e aceitar a provação de Deus. Aí a vitória vai vir sobre a sua vida. E quando a vitória vir, irmão, muitos vão se assustar com a tua vitória. A Bíblia diz que os amigos de Jó passavam e via a situação de Jó. E ele zombava, falava mal, dizia que era pecado, e apontava de várias formas. Mas a Bíblia diz no capítulo 42, e o versículo 10, que Deus mudou o cativeiro de Jó. Deus vai mudar seu cativeiro. Fale para o seu irmão, Deus vai mudar o seu cativeiro. Deus mudou o cativeiro de Jó. E quando Deus mudou o cativeiro de Jó, os amigos de Jó agora voltaram a frequentar a casa de Jó. Porque quando estamos na prova, irmão, somos abandonados. Quando estamos na prova, os nossos amigos não ligam no nosso celular. O celular não toca mais, porque ele sabe que nós estamos provados por Deus. Mas quando estamos na benção, oi, amada, oi, querida, não tanto chama amado, querida, é um carinho, é um amor. Mas quando estamos na prova, até longe da nossa casa passa. Mas Deus vai mudar a sua história. Seus amigos vão voltar a frequentar a sua casa. Vão voltar a ligar para você para saber que Deus te deu vitória. Lá da camanta seca mende comederigdácia. Le plasteque mintria. Deus é fiel e é verdadeiro. Lá da cachumine que menerécia. Deus tem vitória, tem bênção para a sua vida. Quem viu você chorando, vai ver você sorrindo. Quem viu você na prova, vai ver você na bênção do Senhor. Aí de camarassume na raiz. Deus prova, mas não abandona e não nos deixa só. Está sempre conosco para nos dar vitória. Deus deu vitória a Jó. E a Bíblia diz que ele recebeu o dobro de tudo quanto antes possuía. Fale para o seu irmão, o que você perdeu é pouco para o que Deus vai te dar. Atacamantria sé que é menevácia. Só quem crê nisso, levante a mão e dê glória ao nome do Senhor nessa noite. É tempo de mudança. Mas quando Deus prova, irmão, é duro, choramos, sofremos, porque somos abandonados até pelas pessoas que nós amamos. Eu quero trazer o meu testemunho agora para vocês e falar de uma mulher provada, que foi minha mãe. Eu vim de uma geração de pastores. Eu sou neto do pastor
Manuel Inácio da Silva. O meu avô foi um dos pioneiros da Assembleia de Deus em Recife. Eu sou neto da irmã Lia. A minha avó foi a quinta primeira dirigente do primeiro círculo de oração fundado no Brasil. Quando fala Brasil, fala o mundo. Primeiro círculo de oração do Brasil foi fundado em Casa Amarela, pela Assembleia de Deus da Cruz Cabugá. A minha avó foi a quinta primeira dirigente. Vim de uma família grande da Assembleia de Deus. A minha mãe dirigia um grande círculo de oração na nossa cidade. Era conhecida como profeta. As irmãs chamavam da minha mãe canela de fogo, um vaso de Deus. No ano de 68, a minha mãe estava grávida de mim. Ela estava num círculo de oração orando. Deus levantou uma irmã em revelação profética. Aquela irmã colocou a mão sobre a barriga da minha mãe e disse: mulher, dentro do teu ventre tem um varão escolhido por mim. Ele vai crescer e vai ser um pregador da minha palavra. A minha mãe creu, irmão, e recebeu aquela mensagem profética. Mas o tempo passou. O ano de 75, eu tinha 6 anos de idade. Eu fazia parte de um grupo na igreja chamado Cordeirinho de Cristo. Mas eu de cordeiro não tinha nada. Eu estava mais para lobinho de Cristo. Eu era a criança mais terrível da igreja, era eu. Eu perturbava todos os cultos. Eu derrubava a harpa das irmãs, bíblia. Saía correndo na igreja. Quando os porteiros vinham atrás de mim, eu entrava debaixo do banco. A igreja nossa bem maior do que essa. Eu entrava debaixo do banco e ia saindo pelas pernas do povo. O porteiro me esperava no outro lado, eu via as pernas dele, eu voltava. Aí ficava no meio ali dos bancos, não dava para eles me pegar. Eu era terrível, irmão. Corria para lá, corria para cá. Os molequezinhos, os outros, os pequenininhos que ficavam junto de mim, eu descia o couro, descia a ripa. Os meninos queriam graça comigo de jeito nenhum. Eu era muito terrível. Mas ali, irmão, a maioria dos porteiros eram senhores de idade, não aguentavam me pegar. Mas Deus mandou um porteiro de outra cidade que veio congregar na nossa cidade. E o meu tio, que era o pastor da igreja, colocou ele na portaria. E ele era aquele porteiro zeloso. Porque tem 2 tipos de porteiro. Tem um porteiro zeloso e tem um porteiro padeciço. Já viu o porteiro padeciço? É aquele que fica assim, ó. Tem boca, não fala nada. Tem olho, não tá vendo nada. O menino pula, corre, derruba tudo ele. Igual um demente. Já viu um demente? Faz nada. Fica assim, ó. Serve pra portaria, não. Porteiro tem que ser atento. É a criança pulando, é a criança correndo e ele. A criança mexe até com ele. Desce o couro nele, ele tá nem aí. Esse é o porteiro padeciço. Agora o porteiro zeloso, não. O porteiro zeloso, ele fica atento. Mexeu, fez barulho, correu. Ele tá em cima. Ele é tão zeloso que às vezes as pessoas acham ele chato. Mas não é, é zelo pela igreja do Senhor. Aí Deus mandou esse porteiro. E eu lá bagunçando nesse dia, correndo, pulando, plantando bananeira, fazendo diacho. Meu tio colocou uma ordem na igreja. Surgiu uma moda, porque infelizmente as modas saem para o mundo, quem compra primeiro é a igreja. A igreja é a primeira a comprar a moda do mundo. Meu tio colocou uma ordem que não podia usar uma saia que saiu lá no Nordeste. Era uma saia chamada Deus Queira Que Não Caia. Essa saia era tipo uma toalha, enrolava, colocava um ganchinho assim, e qualquer vento derrubava ela. Então, a Assembleia de Deus proibiu as irmãs usar. E eu pulando ali, correndo, quando da fé eu vi uma moça usando a saia Deus Queira Que Não Caia. Eu digo, essa é desobediente. Se eu arrastar a saia, meu tio vai achar bom, porque ela nunca mais vai usar. E eu vou ganhar um ponto com meu tio. Aí eu fiquei no corredor como esse aqui na igreja. Eu fiquei esperando uma hora ela entrar no corredor. Quando de repente aquela moça entra no corredor para ir tomar água. Ela vai, quando ela volta eu digo, agora eu pego ela. Aí eu pego carreira no corredor. Vum! Quando passo perto dela, vá na saia. Aí Deus queira que não caia, caiu. Eu arrastei. Arrastei. A coitada ficou em desespero. A sorte dela é que lá no Nordeste, as moças, todo mundo, as mulheres, usa outra saia por baixo. É uma saia, esqueci o nome da saia, uma saia que elas põem por baixo. Como?
Isso, é na água. Ela usa uma nágua por baixo, é outra saia. Aí eu arrastei a de cima, aí ficou a de baixo. Foi o livramento, senão ela ia ficar num aperto terrível. Aquele porteiro viu e viu a moça chorando. Ele chegou perto do outro porteiro e disse: mas rapaz, que menino danado é esse aí? Que desde que começou o culto que o cabra tá pulando e correndo. Agora pegou a saia da moça, a menina tá chorando ali, vou pegar ele. Aí o outro porteiro com medo, irmão, que tem gente que tem medo de família grande na igreja. Família grande não manda na igreja não, irmão. Quem manda na igreja é Jesus. Família grande sai, Deus manda outra. É. Aí o porteiro com medo disse: ó, mexe não. A família dele é a maior família aqui. O tio é o pastor, a irmã é dirigente da mocidade, a mãe é dirigente do coral, dirigente de oração, os irmãos bateristas, a família maior é dele. Não mexe não. O porteiro disse: mas a igreja não é deles, a igreja é de Jesus. Ele vai parar de bagunçar agora que eu vou pegá-lo. Aí a mocidade tinha ido para frente da igreja cantar. E os bancos dela estavam vazios da mocidade. Eu comecei a pular de banco em banco. Pulava de um lado, pulava do outro. Pulando lá, brincando em cima do banco. Terrível, irmão. Vamos dar fé, aquele porteiro bem altão, bem zeloso, veio. Quando ele se aproximou de mim, ele deu um grito que eu quase caí de costa. Quando ele disse: menino, eu olhei e disse: opa, o que é que o senhor quer? Ele olhou para mim, bem sério, disse: eu quero que você desça daí. Aí, bem autoridade, eu fiquei com medo dele. Desci. Aí eu já ia me embora. Ele: epa, venha cá. Aí eu fui. Ele disse: me dê sua mão. Eu dei a mão a ele. Quando eu dei a mão, aí já senti que o clima ficou ruim. Ele segurou e apertou. Eu digo: eita, negócio aí não tá bom não. Aí quando ele apertou, eu fiquei com medo dele. Olhei para ele e disse: olha, o senhor tenha cuidado, que eu tenho pai e tenho mãe, viu? Ele disse: nem parece. Venha embora. Aí me levou para um corredor do lado da igreja, que é cheio de porta com cortina. Me levou para dentro de uma porta daquela, dentro de um quartinho daquele. Fechou a cortina, eu pensei, ele vai dar só uma bronca em mim. Quando ele fechou a cortina, deu logo uma chapuletada na minha orelha. Foi pai, eu não chambei. Aí quando eu me levantei chorando, ele disse: cala a boca. Eu digo: gente, tem que apanhar e ficar calado, é? Ele disse: cala a boca. Se você voltar a bagunçar aqui, você vai apanhar tanto que até o caminho de casa você vai errar. Eu digo: agora danou-se de uma vez. Ele disse: vá sentar e fique quieto. Irmão, eu nunca vi uma chapuletada fazer o camarada virar um santo. Eu virei um anjo. Não virei crente, não, era um anjo. Se Jesus chegasse naquela hora, eu era o primeiro a subir. Mas eu fiquei tão... Olha, eu não fiquei tão crente que até glória eu dava. É? Os meninos vinham para perto de mim, eu digo: vai para lá que aqui eu tô adorando. Olha para aí. Eita, chapuletada boa. A orelha ficou vermelha. É? Aquele homem ficou escalado para ficar na portaria na terça e na sexta-feira. Aí passou um mês, a minha mãe viu que os outros dias eu bagunçava. Aí ela chegou para mim e disse: ô meu filho, por que na terça e na sexta você fica tão comportado na igreja? Eu disse: ah mãe, é o culto que eu mais gosto. Mas não era, irmão. É que quando eu ia entrar na porta, ele olhava para mim assim e fazia assim: cuidado, viu? Eu: beleza. Remédio do doido é outro doido na porta, né? É. Os porteiros lá do Nordeste, irmão, eles são ensinados pela igreja para não deixar menino perturbar e nem deixar bebo bagunçar na igreja. Que às vezes o cabra enche o quengo de pinga e vem perturbar na igreja. Eu pregando lá, dois bebos, dando glória, aleluia. Eu digo: rapaz, aí conversei com o pastor, mas pastor, aqui tem os bebos da glória. Ele disse: dá. Quando os bebos entram, eu já ensino os porteiros. Mas você pode ir lá em Recife, você vai ver que os homens mais fortes da igreja são os porteiros. Bem grandes, já para intimidar os cabras. Aí quando um bebo vai entrando na igreja, que o porteiro percebe, vai logo três. Um entra na frente do bebo, um do lado, outro de outro. Aí os três já juntam o bebo e olha: se você bagunçar aí na igreja, aí vai levar você lá pro quartinho, vai estar num cacete tão infeliz, e só solta você amanhã. O bebo diz: nada, rapaz, eu vou adorar a Deus. Já entra dando glória. Eu pregando e o bebo, aleluia, dando glória. Eu digo: mas olha que coisa boa. Mas olha o remédio. Bagunçou o couro desce. É. Criança lá na igreja você não vê pulando e bagunçando, não. No Nordeste você não vê, não. Porque tem mãe, irmão, que traz o filho, solta o filho para bagunçar na igreja. O porteiro vai, reclama, ela acha ruim. Fica brava. Então não vá lá para Pernambuco, não. Porque se você for para lá, soltar o seu filho para bagunçar lá, ele vai apanhar. Se você chiar, apanha também.
É, lá o remédio é para todo mundo. Lá não tem negócio, não. É. Ali, irmão, eu era muito terrível, terrível, terrível mesmo. Eu louvo a Deus que meu filhinho Jonathan canta. O negócio dele é tocar bateria, gosta de fazer barulho. Mas é uma benção. Não puxou o pai quando era pequeno, não. Eu era muito terrível. Eu não tinha amiguinho, eu brincava muito só. Eu sou filho da velhice dos meus pais. Quando meu pai estava em casa, ele fazia fazendinha no terreiro da usina que a gente morava para a gente brincar, eu e ele. E a minha mãe também, ela e ele, a minha mãe e o meu pai que me dava muita atenção. Mas um dia eu estava brincando com uma vassoura de cavalinho, andando ali ao redor de casa. Meu tio tinha ido passear na nossa usina, descansar. Ele amarrou uma rede no pé de manga de um lado para o outro, ficou lá deitado. E eu comecei a brincar, correndo para lá, para cá. Quando de repente eu vi o meu tio na rede. E ele roncava. Aí eu digo, meu tio está dormindo. Fui lá perto dele e ele estava dormindo. Eu digo, mas rapaz, como meu tio é folgado. Come, agora vem deitar aqui. Ninguém pode fazer barulho. Aí eu olhando para ele, eu olhei para a perna dele. Eu nunca tinha observado a perna de um homem adulto. E eu vi que a perna do meu tio era muito cabeluda. Aí eu puxei assim, aqueles pelos grandes. Aí eu achei estranho, eu olhei e disse, oxê, meu tio deve ter nascido com erro da ciência. Naquela semana, minha mãe tinha comprado caranguejo e tinha rapado as pernas do caranguejo com a faca. Eu digo, então eu vou limpar a perna dele e aproveitar que ele está dormindo. Aí eu fui atrás de uma faca, irmão. Só que a minha mãe sabia como eu era, ela colocava tudo no alto as coisas, não dava para pegar. Aí eu desisti, não encontrei faca para limpar as pernas dele. Aí quando eu desisti, no muro da minha casa, lá não tinha energia, a gente usava candeeiro. Em alguns lugares chama lamparina. É uma latinha. E ali, quando eu pego o candeeiro, tiro o pavio do candeeiro. Tem um produto que não é álcool, é querosene, que eles põem para acender. Aí tirei o produto e fui passar na perna do meu tio. Aí dei massagem na perna dele, passei. Quando eu estava dando massagem com o querosene, ele acordou. Ele olhou para mim assim, meio assustado. Aí eu passei a mão, dei uma risada para ele. Aí ele disse, coitadinho do meu sobrinho, tão bonzinho. E o povo diz que o bichinho é endemoniado. Aí fazendo carinho pro tio dormir, eu digo, é verdade, durma. Aí o meu tio foi dormir, irmão, ficou dormindo. E eu brincando com a vassoura, já tinha dado a massagem nele. Quando eu vi que ele estava dormindo, eu voltei. Eu digo, agora é a hora da operação geral. Aí peguei o fósforo e, pum, toquei fogo. Meu tio levantou, irmão, parecia filme de terror. Correndo, gritando desesperado. Queimou o corpo do meu tio inteiro, deu queimadura terceiro grau. Quase que o meu tio morre. Eu tinha um instinto, irmão, dentro de mim terrível. Meu tio sendo queimado vivo e eu achando aquilo tão engraçado. Ele gritando e eu morrendo de rir. Mas depois que a minha mãe ajudou, que apagou o fogo dele, minha mãe me deu um couro que eu nunca esqueci, irmão. Me deu um couro e colocou uma hora de joelho com milho debaixo do joelho. Para arrebentar o milho, ficou tudo no meu joelho. Era o castigo lá, é esse. Minha mãe, quando ia trabalhar, ela procurava as pessoas para me deixar. Ninguém queria ficar comigo. Olha como eu era tão bonzinho, ninguém. Não, pode levar para lá. Lá no Nordeste, elas dizem assim, quem colocou seu Mateu é que balance ele. A minha mãe foi escalada para ir ao Recife, porque meu avô morava no Recife, e a minha mãe era a única da cidade que a gente morava, na usina, que andava um pouco no Recife, sabia andar. Porque São Paulo é perto daqui, né? Dá o quê? Quantos quilômetros? 80 quilômetros. Mas tem irmã que só está ela lá em São Paulo, ela só vem daqui uns 3 meses. E olha lá se acertar voltar. Que é a cidade, quem mora no interior, quando vai na cidade grande, fica perdidinho. E a minha mãe sabia andar no Recife. As irmãs juntaram o dinheiro e deu para minha mãe ir comprar o pano para fazer a farda do ciclo de oração da festa das irmãs. E eu fui com a minha mãe, peguei o trem na cidade de Ribeirão e fomos para a cidade do Recife, a capital de Pernambuco. Chegando em Recife, descemos uma estação de trem chamada Cinco Pontas. Descendo em Recife, fomos ao centro. Compramos o pano para fazer a farda do ciclo de oração. A minha mãe era profeta, irmão. Quando ela chegava na igreja, as irmãs olhava para ela e comentava. As irmãs que não conhecia diziam, olha, aquela ali, aquela irmã ali que é o vaso de Deus, é aquela que Deus usa. Minha mãe era muito usada e as irmãs gostavam muito da minha mãe. Mas Deus resolveu provar minha mãe, de uma provação dura.
Quando minha mãe voltou comigo, já tinha comprado os panos, entramos dentro da estação 5 pontos. Eu entrei primeiro pela roleta e corri para se esconder. Eu fui brincar com a minha mãe de se esconder. Eu me escondi detrás da porta do banheiro da estação. A minha mãe começou a me procurar e já ficou aperreada, porque o trem estava parado. E o trem já estava indo embora para a nossa cidade. Minha mãe ficou desesperada, sem saber o que fazer. Ali, irmão, minha mãe me procurando, o trem parado, sai um garoto de dentro do trem. E aquele garoto confundiu minha mãe. A minha mãe pensou que o garoto era eu. Aquele garoto usava uma roupa igual a minha. Eu estava com uma camiseta preta e um short vermelho. Aquele garoto estava com uma camiseta azul e um short vermelho. Só que aquele garoto usava também um tênis que eu também estava usando. Na época, todo garoto lá no Nordeste usava esse tênis. Era um tênisinho chamado Conga. Era um tênis azul e branco. Mas era antigo. Alguém aqui já conhece? Quem conhece aqui esse tênis? Ah, bastante gente. Esse tênis aí, todo garoto usava. Quando a minha mãe viu o garoto, ela pensou que era eu. O garoto entrou novamente dentro do trem. Minha mãe correu e entrou dentro do trem. O trem fechou as portas, irmão, e levou minha mãe. Por causa de uma brincadeira, eu perdi o colo da minha mãe, eu perdi o carinho da minha família, e perdi a oportunidade de crescer em um lar evangélico com apoio ministerial. Perdi o privilégio, perdi minha infância por causa de uma brincadeira. Não brinque de ser crente, não. Seja crente. Quando alguém procurar você para coisas carnais, rejeite, porque você é cristão. Agora é moda, irmão, os crentes jogar futebol. Virou moda na igreja. Mas quando você está jogando bola, almas estão morrendo, precisando de uma palavra sua. Precisando ouvir que Jesus salva da sua boca. Tenha compromisso com Deus. Pare de brincar. Porque senão Jeová vai trazer você numa cadeira de roda. Aí você vai parar de jogar bola e vai ganhar alma para o reino dele. Deus tem plano com pessoas aqui, além do que você imagina. Então Deus quer que você tenha um compromisso maior com ele. Rejeita o mundo e procure agradar ao Senhor de todo o teu coração, de toda a tua alma. Por causa de uma brincadeira, irmão, eu perdi minha mãe. Quando eu saí detrás da porta daquele banheiro, o trem estava levando a pessoa mais importante da minha vida, a minha mãe. A minha mãe, irmão, me defendia de tudo e me defendia de todos. Um dia minha mãe estava tirando leite da vaca no curral. Ela amarrou a vaca e levou para o curral para tirar leite. Eu ia entrando no curral, um outro garoto que estava com um pai que era boiadeiro, disse para mim: olha, não vai com essa roupa não, que vaca não gosta de cor vermelha. Eu disse: então eu vou ver agora se gosta ou não. Aí tirei a camisa para passar na cara das vacas. Quando eu entrei dentro do curral, saí passando, as vacas não faziam nada. Só que a vaca que a minha mãe estava arrastando, levando, a vaca olhou e viu eu fazendo aqueles movimentos, ela enfocou-se e veio para cima de mim. Quando a vaca arrastou, minha mãe não esperava, estava com a corda segura na mão, a vaca derrubou minha mãe na lama e arrastou por dentro do curral. Uma fepa de madeira que estava na lama travou o seio da minha mãe. Ela perdeu o controle e soltou a corda. Ela caiu entre a cerca. A madeira da cerca cegou seu olho esquerdo. Minha mãe caiu ali sangrando e com a bola do seu olho para fora. Os meus tios entraram, pararam a situação. Minhas pernas travou ali. A minha mãe correu machucada e me abraçou. E disse: graças a Deus, meu nego, que não aconteceu nada com você. A minha mãe não estava preocupada com ela, irmão. Estava preocupado comigo. É o único ser que a Bíblia faz uma comparação com o amor de Deus. É o amor de mãe. Mãe ama mais do que marido, mais do que namorado. Mãe ama mais do que tudo. Mãe ama mais do que o pai. O amor de mãe, irmão, é sobrenatural. Se uma filha, por mais desobediente que seja, ela sai para uma balada, de 10 horas eu estou aqui, mãe. Deu 10 horas, o pai já está roncando. A mãe não. Quando a filha não chegar, a mãe não dorme. A mãe, irmão, é o ser na terra que merece o maior carinho. É a mãe.
Mas só sabe o valor de uma mãe que já perdeu a sua. Eu perdi minha mãe. Perdi minha mãe naquele dia. Perdi minha alegria. Perdi minha juventude como criança. Perdido, eu fiquei chorando ali desesperada. Minha mãe voltou para a nossa cidade. O garoto que ela pensou que era eu, ela encontrou lá dentro, viu que não era. Ela ficou sem saber o que fazer. O meu pai já estava esperando a gente. Quando a minha mãe chegou, meu pai disse, cadê meu filho? Minha mãe disse, eu perdi o garoto. Meu pai rapidamente conseguiu um carro na prefeitura e voltou para Recife com a minha mãe. Eles ficaram 3 dias me procurando. O recurso financeiro do meu pai só deu para ficar 3 dias pagando hotel e gasolina me procurando. Depois de 3 dias que acabou o dinheiro, meu pai tinha que voltar para a nossa cidade. Meu pai revoltado chegou para minha mãe e disse, você tirou minha alegria de viver. Tirou o meu filho. Eu sou filho da velhice, irmão, do meu pai. Eu era o xodó do meu pai. Meu pai revoltado com a minha mãe disse, a partir de hoje, você não é mais minha esposa. Tirou o credencial da igreja, rasgou e disse a minha mãe, a partir de hoje eu também não sou mais crente e nem quero crente na minha casa. Meu pai ficou revoltado, não falava mais com a minha mãe. A minha mãe, quando ia dirigir o circo de oração, que ela era dirigente, as irmãs sempre admiravam ela, mas depois que ela me perdeu, quando ela entrava na igreja, as irmãs comentavam e diziam, olha aí a irresponsável. Perdeu o garoto de 6 anos. Nessas alturas, a criança já morreu. A minha mãe curvava a cabeça, dobrava o joelho e chorava, irmão. Além de ter me perdido, era acusada pelas pessoas. Ela não tinha palavra. Minha mãe conta que quando andava na feira, cidade pequena, as irmãs diziam por zombaria, ô irmã, cadê o seu filho? A senhora não disse que ele ia voltar? Já faz 3 anos. Minha mãe dizia, mais um dia ele vai voltar. Minha mãe disse que chorava, irmão, na rua, lembrando das presepadas que eu fazia, das artes que eu fazia. Eu era filho da velhice, os meus irmãos, tudo já homem, já grande. E a minha mãe sentia muita falta de mim. O tempo foi passando, eu estava na rua para sobreviver. Eu comia lixo e pedi esmola às pessoas. Quando você vê um mendigo pegando um pedaço de pão estragado e comendo, para você ele é nojento. Mas ele está comendo porque ele tem fome e ninguém dá comida a ele. Eu comia, irmão, comida estragada. Às vezes até com bicho tinha que comer para matar a fome. Uma sexta-feira à noite eu estava dormindo. O Recife de dia é quente, mas à noite faz frio por causa da brisa do mar. E no frio muito grande, eu peguei cachorro de rua, vira-lata de rua. Eu abraçava ele para o calor dele me aquecer. Eu abraçava os cachorrinhos e dormia junto com eles. Um dia, chegou 2 rapazes perto do banco de feira que eu estava. E aquele rapaz conversou um com o outro e disse, olha, esse menino aí deve ser estrupador de animal. Vamos pegar ele. Quando eu ouvi eles falando isso, eu digo, não. Vou me levantar e falar para eles que o cachorro é só para me aquecer, para eu conseguir dormir. Quando eu me levantei, um daqueles meninos me deu um chute, com uma bota, aquelas botas que tem uma chapa de ferro na frente. Quando bateu no meu rosto, aquela chapa de ferro, não sei se estava soltando, ela abriu minha boca. Eu carrego hoje essa cicatriz, que cortou de um lado a outro. Abriu minha boca e quebrou meu maxilar. Eu caí no chão. Não podia gritar porque o maxilar estava fora. Eu me levantei para correr. O outro amigo dele pegou um negócio que é tipo um dedo de ferro. Põe um dedo assim e fica uns dedos de ferro. E deu um soco no meu rosto. Quando ele bateu, eu já estava machucado. Eu caí desmaiado, tremendo ali. Eu fiquei debaixo daquele banco de feira sangrando a noite inteira. Quando foi de manhã, um moço que sempre passava ali, ele me dava pipoca. E ele me viu ali naquele banco, porque ele sempre passava ali. Ele me pegou e me levou ao hospital. A enfermeira, quando começou a costurar minha boca, o médico, ela disse, mas quem fez isso com um garoto desse? O médico disse, isso aí, isso deve ser um cheiracola, ladrão. Foi roubar a carteira de alguém e fizeram isso com ele. Costura a boca dele e põe ele para fora, que ele está fedendo muito. Eu via o tratamento como eu não era nada, não era ninguém,
não existia. Me tiraram dali para fora. Eu olhei para o céu, irmão, e eu lembrava que a minha mãe contava história que Deus dava pão às pessoas da terra e água para que elas não morressem de fome. Naquele período, eu já fazia dias que eu não tinha comida. O médico, se era para eu tomar, porque eu não podia mastigar, tomar sopa. Mas aonde que eu ia arrumar sopa? Eu não tinha dinheiro. Quando chovia, eu pegava a lama da chuva e eu bebia. Eu ia para a beira da praia e eu pegava coco, resto de coco que as pessoas bebiam e jogavam, e bebia água do coco. O coco novinho, ele faz tipo uma laminha de coco. Eu comia aquilo, era minha sopa. Não tinha sopa para mim. Passava noite e noite com fome. Apanhava muito dos outros garotos. Mas um dia eu estava na frente de um quartel general antigo do Recife. Eu pensei que seria meu socorro, mas foi a maldição da minha vida. Parou uma mulher com um carro, e aquela mulher dava sopa para meninos de rua. Eu não sabia quem era aquela mulher. Aquela mulher era a macumbeira mais poderosa do estado de Pernambuco. Conhecida como Tia Dinar, comandante-chefe do alto escalão da magia negra. Quando eu entrei na fila para comer a sopa, ela me tirou da fila. Eu disse, a senhora não vai me dar sopa? Ela disse, claro que eu vou. Estou tirando você da fila porque você é uma criança especial. Você vai comer a sopa que você quiser. Aquela mulher me deu bastante sopa. E ela chegou para mim e disse, você está na rua por quê? Você não tem pai nem mãe? Eu disse, eu tenho, mas eu me perdi da minha mãe e eu não sei voltar para minha casa. Eu falei o nome da minha cidade para ela, ela disse que não conhecia. Ela falou, olha, se você quiser, eu levo você para minha casa e eu vou cuidar de você igual um filho para mim. Eu perguntei para ela, na casa da senhora, tem comida para eu comer? Ela disse, claro que tem. Eu disse, tem uma cama para eu dormir? Ela disse, tem. Eu disse, então eu vou para sua casa. Eu fui para o maior centro de bruxaria do estado de Pernambuco. Fica em Prazeres, perto do Beco do Mussul. Toma conta de um quarteirão a outro. Ali só entra ator, atriz, empresário muito rico, pessoas poderosas financeiramente, para fazer pacto satânico. Aquela mulher disse, olha, eu preciso de você. E você vai ser meu substituto. Eu vou ensinar você a arte da magia. Eu comecei a conhecer a força satânica da magia negra. Ela chegou para mim e disse, olha, você não tem pai e você não tem mãe. Eu disse, claro que eu tenho pai e tenho mãe. Ela disse, não tem. Você vai ficar nesse quarto trancado. E só vai sair dele quando você entender que você não tem pai e não tem mãe. Ela me trancou em um quarto escuro durante 45 dias. Ela só me dava comida 10 horas da noite. Ela colocava um prato de uma sopa estranha debaixo da porta. Mas com fome eu tomava. Depois de 45 dias, eu não lembrava de pai, não lembrava de mãe. Eu passei pelo tratamento de um ugã. É um tratamento de limpeza espiritual na mente, para não lembrar mais do passado. Eu não lembrava mais de nada. Tomei aquela sopa durante 45 dias. Costumei tomar a sopa. Quando eu saí do quarto, eu pedi a ela a sopa. Ela disse, vai lá na geladeira e pegue. Eu fui pegar a sopa, quando eu abri a geladeira, não tinha sopa. Era sangue humano que ela me dava com sal. Mas ali eu estava acostumado, dentro daquele processo, eu comecei a liberação de receber incorporações de guia. Ela me trancou em um quarto de desenvolvimento mais 7 dias para receber os guias. Os guias mais fortes, eles são controlados pelos babuê, os babuá, o Baboliá e os Babalorixá. São os pais de santo poderosos de Angola. Esses pais de santo, se ele fizer um ritual para matar uma pessoa, ele mata a pessoa naquela hora, se Deus não tiver prano. Se fizer um ritual para pôr uma lepra, uma doença, a pessoa perder toda a sua parte financeira, ela é perdida e destruída. São os pais de santo mais poderosos da magia. Ela me trancou em um quarto, que era dos Babalorixá de desenvolvimento, durante 7 dias. No penúltimo dia que eu estava ali, eu comecei a receber as incorporações dos guias que só os pais de santo graduado poderoso recebia. Os babuê, os babuá e os baboliá e os babalorixá recebia. Eu recebi numa noite só os guias que todos eles recebia de ano em ano. Quando eu saí dentro daquele quarto,
A mãe de santo olhou para mim, ela viu o número de grau da magia negra que eu recebia, as incorporações. Ela ficou com medo. Ela disse: olha, eu vou mandar você agora para a Bahia, porque você está recebendo um guia muito forte e eu não trabalho com eles. Você vai ter que ir para a Bahia desenvolver com a mãe menininha do Cantuar. Me mandou para a Bahia. Fiquei de 7 a 8 meses com a mãe menininha do Cantuar. A mãe menininha me ensinou toda a arte da magia, todo o controle de poder satânico, toda a força da magia negra. Quando eu saí de lá, ela disse para mim: olha, você vai comandar 27 terreiros do alto escalão da magia negra. Não aceite desaforo de nenhum homem. Eu dava um salto de 3 metros e meio de altura. Deus sabia que eu ia me converter. Sim ou não? Sabia ou não sabia? Ele sabia que eu ia contar hoje a vocês que eu dava um salto de 3 metros e meio de altura. Sim ou não? Só que ele sabia que vocês não iam acreditar. Aí ele permitiu eu ir numa praia chamada Velmar, perto de uma usina chamada Trapicho, perto da cidade do Cabo. Lá eu dei um salto de 3 metros e meio de altura. Um pai de santo chamado Pelé bateu a foto e me deu aquela foto. Eu não sabia para que ia servir. Hoje eu sei. Serve de testemunho. Aqui estou incorporado com o Exum Capa Preta e o Exum do Lodo, dando um salto de 3 metros e meio de altura. Nenhum homem, na sua capacidade humana, ele consegue fazer isso. Isso é a incorporação de um Exum poderoso da magia, que me dava força e poder sobrenatural. Incorporado com essa entidade, eu mataria qualquer homem e qualquer pessoa que me desafiasse. Eu passei a ser temido e conhecido em Pernambuco como menininho do inferno, o pai de santo mais novo do estado de Pernambuco. Comecei a fazer grandes trabalhos. Em 82, eu conheci Dr. Roberto Marinho, o dono da Rede Globo. A mãe de santo disse para mim: olha, eu vou te apresentar um homem muito poderoso. E que ele gostar de você, ele vai contratar você para trabalhar para ele. Fiz um ritual para ele, ele gostou. Me contratou para consagrar as suas novelas e as suas minisséries. Eu consagrei a minissérie em 82, Sítio do Pica-Pau Amarelo. Passei nesse período consagrar as novelas. Se, irmãos, a Bíblia diz que Deus, ele não condena o inocente como culpado. Porém, o culpado, Deus não poupa como inocente. Se esse copo de água está aqui, e é uma ordem que não pode beber a água desse copo, eu bebo sem saber. Eu sou inocente ou eu sou culpado? É? Por quê? Porque eu não sabia. Mas se é proibido beber essa água, e eu sei, e eu bebo, eu sou inocente ou sou culpado? Sou culpado porque fiz sabendo. Vocês vão ficar sabendo de algo aqui, que a partir de hoje vocês não vão ser mais inocentes. A partir de hoje vocês vão ser culpados. Consagrei as novelas para a Rede Globo de televisão. Isso aqui é um papelzinho do pedágio indo para o Rio de Janeiro. Da minha cidade até aqui, tem quase 9 pedágios. Ele está 9 papelzinhos desse aqui. Atrás está escrito: criança desaparecida. Essa criança desapareceu, ela tinha 13 anos de idade, o Fabiano. Ele desapareceu em 96, 13 anos de idade. Será que o Fabiano saberia falar para as autoridades o nome do pai e da mãe com 13 anos? Sim ou não? Será que ele sabia dizer o bairro e a cidade que ele mora? Sim ou não? Então já era para estar em casa, não era? Por quê? Faz tanto tempo e ninguém encontrou o Fabiano ainda. Eu vou lhe explicar por quê. Aqui tem outro papelzinho, a Tatiane. Ela desapareceu em 92. Ela também tinha 13 anos. E não voltou mais para casa. Aqui tem vários papelzinhos de pessoas que desapareceu, que não voltaram mais para casa. Sabe por quê, irmão? Essas pessoas aqui, elas não se perdem. Elas são sequestradas para ser sacrificada em rituais de magia negra. Eu quero trazer um alerta agora para você que é noveleira. A novela
é uma arma poderosa nas mãos de Satanás. Uma novela, antes de entrar no ar, é feito um ritual satânico. A novela é oferecida a um caboclo, chamado Caboclo de Orixá. O Caboclo de Orixá, ele pede como sacrifício 6 crianças. Amarra os pés das crianças, os braços, coloca sobre um altar, uma mesa que embaixo tem um funil. Pega um punhal de um tranca-rua e trava o coração da criança. Quando retira esse punhal, tem que apertar para dar pressão para o sangue sair. A criança se bate em cima da mesa até morrer. Quando ele retira o punhal, retira o sangue da criança. Retira a carne dos ossos. Depois pega os ossos, queima como incenso ao caboclo de orixá. Assim é o processo com 6 crianças. A novela é consagrada. Os atores que fazem parte da magia, fazem parte do ritual feito com a vida das crianças. A novela entra no ar com poder terrível. No dia do juízo final, os pais de santo que matam essas crianças vão pagar pelo sangue inocente dessas crianças. Os atores, as atrizes que têm parte na magia também vão pagar. Mas você sabe quem são os primeiros, os principais assassinos dessas crianças? Você sabe quem é? Todos aqueles que assistem novela. Você é a primeira pessoa que mata essas crianças. É por causa do seu ibope. É por causa da sua audiência que essas crianças aqui é morta. Você é a pessoa principal que mata elas. No dia do juízo final, Deus vai cobrar o sangue dessas crianças da sua mão. Vai cobrar de você. Mas pastor, eu não sabia disso não. Então você era inocente. Deus não vai cobrar de você. Você não sabia? Só que a partir de hoje, você está sabendo. A partir de hoje, você não é inocente mais não. Cada novela que você assistir a partir de hoje, coloque no seu caderninho, matei uma criança. A partir de hoje, você será culpado do sangue inocente dessas crianças. A novela, ela parece, irmão, parece ser uma coisa normal. Se você ver, você vai achar que é normal. Mas eu vou somente dar um exemplo para você ver que não é normal. Nada na televisão prende alguém como a novela. Nada. Às vezes nem Deus fala com você. O Espírito Santo dentro de você diz assim: não assista mais novela. Aí você diz: eu só vou assistir essa novela e vou parar. Aí você assiste. Aí passa a cena da outra novela. Aí você continua assistindo a novela. Você fica presa pela novela. Você pode observar, pode pegar a moça mais calminha aqui. Tem moça que é tão calma, né, que dá até preguiça de conversar com ela. Pega ela bem calminha e põe ela para assistir novela. No momento que ela estiver assistindo novela, aí você vai brincando, vai lá e desliga a televisão. Aí você vai ver ela pegar uma panela de pressão e quebrar em 2 bandas na sua cabeça. É o momento, irmão, que a mulher fica atacada. No momento que ela está assistindo novela, ela não quer barulho nenhum, não. Se uma criança chorar, ela quer que a criança cale-se de qualquer jeito. Ela fica atacada, terrível. A novela é uma arma de Satanás. 60% da mulher que traz o marido é através da novela. A novela é uma força muito poderosa e satânica. O diabo sabe que entre o homem e a mulher, a parte romântica é a mulher. A mulher é romântica. O homem não é não. O homem é bom. Mas romântico ele não é não. Ah, pastor, meu namorado é romântico. Case com ele. Aí depois que casar, aí você vai ver se é romântico. O homem é conquistador. E para ele conquistar, ele faz qualquer coisa. Você pode ver que quando está namorado, é assim, agarrado. É grudado na mão. Onde vai é um amor, um chamego. É seguro. Vai para a igreja, agarradinho, namorado. O homem tem que conquistar, né? A moça vai, pisa numa poça de lama.
A lama suja o vestido dela. Ele põe a mão no bolso, tira o lenço limpinho e passa na saia dela para tirar a lama. Coitadinha da minha negra. Para que foi chover hoje, São Pedro? Aí limpa. A mulher fica toda. Aí vai para a igreja. Aí casa. Depois de 9 meses, passa naquela mesma rua. Pisa naquela mesma poça de lama. A mulher com a barrigona e pá. O sujeito já está lá na frente. Olha para trás e diz: anda, tartaruga. Tu tá cega, é? É. A história muda, minha irmã. Depois que conquista. Tem irmã aqui que não sabe nem o que é caixa, que não sabe nem o que é bombom, faz muito tempo. Mas quando namorava, ganhava caixinha de bombom, rosinha. É. Agora parou. Depois que conquistou, acabou-se o negócio. O homem é conquistador, mas romântico não é. Ele é bom para a mulher. Quando o homem ama a mulher, ele faz tudo. Mas não é a natureza do homem, não. O homem não é romântico, não. Mas a mulher é. Uma poesia, a mulher fica encantada. Esses camaradas que tem aquele septinho bem forte, quando fala, ela chega a se derrete. É, irmão. Porque a mulher é romântica. Ela gosta de palavras bonitas. Mas o homem não é. A novela, irmão, transmite o que não existe. Tem mulher que quando está assistindo novela, que ela vê uma cena romântica, ela vive a cena, ela está assim, ó. Aí passa a cena romântica, ela chega, respira fundo. Está vivendo aquela cena. A novela prende ela. Eu duvido uma noveleira cantar aqui e Deus batizar. Duvido. Eu duvido uma noveleira expulsar demônio. Demônio se manifestar aqui, ela dá uma carreira que abre porta até aqui, onde não tem, para correr. É, porque ela sabe que ela não tem unção e autoridade de Deus para expulsar o demônio. Mas uma crente fiel que anda de joelho, pode se levantar todos os demônios das trevas que ela expulsa no nome de Jesus. Amado, a novela é uma arma de Satanás. Tem muita coisa que eu poderia transmitir para vocês sobre a novela. Como ela faz a mulher trair o marido? Novela faz a mulher trair o marido. Mas o tempo vai, já é nove e pouco. Eu estou querendo parar já. Eu comecei, irmão, consagrando novela. E ali eu conheci os atores, as atrizes. Conheci as pessoas famosas. Eu conheci Renato Aragão, Didi dos Trapalhões. Didi me procurou para fazer um trabalho para ele. Eu fiz o trabalho, ele me pagou. Só que eu fui fazer o agradecimento da oferenda para Iemanjá, a rainha do mar, numa praia chamada Boa Viagem, no Recife. Quando eu cheguei na praia Boa Viagem, que eu levei a oferenda de agradecimento a ela, ela se materializou dentro do barco, e disse: olha, eu não quero nada do que você me trouxe aí. Eu disse para ela: o que é que a senhora quer? Ela disse: olha, eu não quero nada disso, eu quero sangue. Eu falei: de que espécie de animal? Ela disse: eu não quero sangue de animal, eu quero sangue humano, mas eu não quero sangue de homem, não. Eu quero sangue de mulher. Eu quero que você vá lá na fora e me traga aqui uma moça de 15 anos de idade. Pega o punhal do 7 facadas, dê 7 facadas nela aqui dentro do mar. Jogue ela dentro do mar, que eu vou beber o seu sangue e vou comer sua carne. Eu saí para fora do mar para buscar uma moça de 15 anos. Quando você sai de casa, o diabo está de olho em você. Você vai para o trabalho, ele está de olho em você. Aonde você vai, o diabo está de olho em você. Você sabe por que ele não faz nada com você? Porque quando ele olha para você, tem um anjo com a espada de fogo olhando para ele. Aí ele não pode fazer nada com você. A Bíblia diz que os anjos do Senhor acampam ao redor daqueles que o temem. O livra. É por isso que o diabo não pode pegar você, porque os anjos de Deus estão do seu lado. Eu fui buscar uma moça de 15 anos. Fiquei na porta de uma escola esperando terminar a aula. Quando terminou, saiu aquela multidão de jovens. Eu fiquei esperando, mas saíam jovens com característica de ter mais idade. Ali eu fiquei esperando, quando de repente saiu uma mocinha baixinha. Às vezes é pequenininha, mas é velha que só, né? A minha esposa é desta manhã, tem 32 anos. Não cresceu, eu não sei porquê, eu acho que na época não tinha fermento. Aí esperei aquela moça sair, quando saiu, fui seguindo ela.
ela entrou em uma rua que não tinha muito movimento. Eu encostei o carro rápido, desci e dei uma gravata no pescoço dela. Desmaiei ela e joguei dentro do carro. Peguei o livro da escola dela, joguei dentro para não deixar rastro. E levei. Levei para a Praia Boa Viagem para sacrificar ela. Aquela moça tinha que morrer para Renato Aragão fazer sucesso mais e ganhar mais dinheiro. Quando eu cheguei na Praia Boa Viagem, aquela moça tornou do desmaio. Vi uma viatura da polícia passando do meu lado. Quando de repente ela começou a gritar, eu fiquei com medo da polícia ouvir o barulho e me enquadrar. Eu encostei o carro para desmaiá-la de novo. Mas quando eu encostei o carro, aquela moça abriu a porta de trás e correu. E eu corri atrás dela. Se aquela moça corresse para o centro do Recife, eu não poderia pegar ela porque alguém poderia ajudar. Mas ela correu para a beira da praia. E a Praia Boa Viagem é muito larga, é bem grande. E eu corri atrás dela na praia. Rápido eu alcancei ela. Aquela moça era branca de cor. Seu olho estava roxo de tanto chorar. Desesperada, com medo da morte. Eu estava com um punhal, com 7 travão. Punhal do 7 facadas. Corri e alcancei ela rápido. Ela chorando, desesperada, eu disse para ela, olha, se você correr, eu vou travar o seu braço e você vai sangrando até lá. É melhor você ir numa boa comigo, eu mato você e você nem vai sentir a dor da morte. Aquela moça estava em desespero, irmão. Com medo de perder sua vida, seu futuro, os seus projetos e o seu sonho. Eu era um instrumento do diabo. Para mim, matasse ela, não tinha problema nenhum. Mas eu me aproximei para pegar ela e levar. Ela chorando, desesperada, olhando para mim, com medo da morte, querendo socorro. Eu me aproximei dela. Quando eu me aproximei, ela deu um passo para trás, levantou a mão. Eu pensei que ela ia tentar se defender, lutar comigo. Eu digo, eu dou um soco na testa dela e desmaio. Me aproximei mais perto e fui dar um soco nela. Aquela moça levantou a mão e deu um grito. Disse, Satanás, pelo poder do nome de Jesus, eu te repreendo agora. Naquele momento surgiu uma luz forte daquela moça, me candeou, derrubou-me no chão através do Exu e o caboclo que estava comigo. Eu caí no chão. Na hora que eu caí no chão, aquela moça estava toda vermelha, brilhando, se aproximou de mim e disse, moço, eu tenho dono e o meu dono é criador do céu e criador da terra. Só quem tem dono aqui, levante a mão e dê glória a ele nessa noite. Aleluia. Naquela hora, o meu corpo paralisou e eu não consegui me levantar. Aquela moça foi embora. Quando eu me levantei, aquela moça não estava mais ali. Mas quando eu entrei dentro do carro, encontrei o livro da escola dela. E ali tinha nome e endereço dela. Eu disse, ela deve ser uma mãe de santo. Mas eu vou matar ela no ritual. Chamei os pais de santo forte para fazer o ritual comigo. Fizemos o trabalho. Eu mandei o Exu do Lodo matar ela. O Exu do Lodo não voltou mais para o centro. Eu fiz outro ritual e mandei o Exu Caveira, o Deus da Morte, matá-la. O Exu Caveira foi e voltou. Se materializou no centro. Materializado, se apresentou para mim. Eu disse, você matou a moça? Ele disse, não. Nem matei e nem posso matar. Eu não posso tocar no fio de cabelo dela. Eu disse, ela é mais graduada do que eu, é mãe de santo ela. Ele disse, não, eu não posso matar ela, porque ela pertence ao Deus Todo-Poderoso. Você pertence a um Deus que é tremendo e é terrível. O diabo não pode tocar na sua vida, porque Deus está do seu lado para te dar vitória e te livrar das mãos de Satanás. Aleluia! Eu fiquei revoltado com aquilo. Eu liguei para a mãe menininha do Cantuá na Bahia, me explicar com ela. E contei a situação para ela. Ela disse, o que a entidade disse para você? Eu disse, olha, falou para mim que a moça era crente e não podia matar. Ela disse, mas você ficou 8 meses comigo aqui. E eu falei para você várias vezes que não pode fazer trabalho contra esses cristãos. E eu disse, mas qual é o problema? Eles não é gente, não. Ela disse, é gente, mas o Deus dele não deixa que a macumba pegue neles. Macumba não pega na tua vida, porque o teu Deus te protege contra ela.
Eu disse agora, ela disse, olha, você lembra que eu falei que você poderia ser um grande babuê? Ou um grande babalorixá? Eu digo sim. Ela disse, você quer ser? Eu disse, claro. Ela disse, então, para de mexer com os crentes. Eu disse, se eu não parar? Ela disse, você vai morrer. Eu disse, mas quem vai me matar? Ela disse, o Deus dos crentes. Eu disse, mas a senhora disse para mim que os meus guias me protegem de tudo e de todos? Ela disse, mas dele não. Ele arrebenta com tudo. Fale para o seu irmão, seu Deus arrebenta com teu adversário nessa noite. Rabacabanda gachou me de quebedecia. Radorgue de surgue dai. Rei de a camantre a surgue dai. Macumbeiro que faz macumba contra você vai morrer de fome, porque a macumba não vai chegar na sua vida. Não tenha medo de macumba nem de macumbeiro, porque o maior é Deus e Deus está contigo para te dar vitória. Aleluia. Apresentei, irmão, vários trabalhos nesse período. A mãe de santo disse para mim, olha, quando alguém falar para você fazer um ritual de morte, procure saber quem é a pessoa que vai ser atingida pelo ritual. E se for cristão, não adianta você fazer. Eu fiquei nesse naipe fazendo dessa forma. Uma moça me procurou depois de uns 15 dias e disse, fiquei sabendo que o senhor faz trabalho de morte e eu quero matar uma mulher. E eu disse, o que ela fez para você? Ela não fez nada para mim, só que ela está com um homem que eu sou apaixonado. E eu disse, um homem é seu namorado? Ela disse, é meu namorado e é marido dela. E eu quero matar ela para ficar com ele. Eu disse, você tem dinheiro? Ela disse, tem. Quanto você quiser, eu pago. Eu disse, então eu quero que você me traga uma foto da moça. E eu quero que você procure saber que religião ela é. Aí ela, tá bom. No outro dia ela trouxe a foto e procurou saber a religião da moça. Eu disse, de que religião a moça é? Ela disse, não, não é nada do que o senhor está pensando, não. Ela nem frequenta centro. Ela não é mãe de santo, nem frequenta centro, não. Ela é uma coitada. Eu disse, eu sei. Mas eu quero saber de que religião essa coitada é, para poder matá-la. Ela disse, olha, ela é tão coitada que ela é da igreja dos crentes. Aí eu disse, é? Então você vai procurar outro macumbeiro para matar ela. Ela disse, por quê? Eu disse, porque essa coitada da igreja dos crentes eu não posso matar. O Deus dela não deixa as entidades entrar na vida e matar ela. Você é guardado pelos anjos do Senhor. Deus guarda a tua entrada, Ele guarda também a tua saída. Se o diabo pudesse, ele tombava teu carro, matava você. Mas ele não pode, porque Deus é contigo para te dar vitória. Alabacabarassura bacamantria sé. Leide bicabarassubricamandahai. Deus é o Deus que nos protege, irmão. Você pode não ter dinheiro, mas você não precisa de guarda-costa. O leão da tribo de Judá está do seu lado para te dar vitória. Abando kamenehesi kamandargia. É importante servir a esse Deus. O Deus que salva, o Deus que cura, o Deus que batiza e leva para o mais alto céu. Naquele período, eu parei de fazer trabalho contra os crentes. Eu consagrei a última novela, foi a novela Tieta do Agreste. Consagrando a novela Tieta do Agreste, irmão, foi descoberto alguns crimes que eu havia cometido. As pessoas que trabalhavam para nós, trazendo criança, também foram presos. E entregaram o centro e me entregaram. A polícia federal veio me prender. Fui preso. Não podia ficar no presídio da Libra Bruno, era o presídio de segurança máxima do estado de Pernambuco, porque a população do estado queria me matar. Eu fui enviado para o presídio São Leonardo, no estado de Alagoas. Só que o jornal e a TV do estado falou, está vindo para o presídio São Leonardo, o maior comedor de criança do estado de Pernambuco. O pai de santo, menininho do inferno.
macumbeiro terrível, fez uma propaganda terrível minha. Os presos estavam tudo me esperando para me matar. Esse moço vai ser morto pouco tempo, vai ser morto em qualquer prisão aí. Porque o que falaram dele, da morte da criança, quando ele cair numa prisão, tiver bandido mesmo, os bandidos matam ele e matam também a mulher. A população estava revoltada. O carro da polícia ficou todo arrebentado de pedra, a população jogando para me matar. E eu pensando, eu tinha na época 20 anos de idade, ia fazer 21. Eu digo, mas não fiz nada com esse povo, o que é que eles querem me matar? A revolta da população. Eu fui para o presídio de segurança máxima. Lá dentro do presídio eu fiquei em um quarto preso, que é o quarto do castigo, para depois ser liberado, para poder andar dentro do presídio. Quando me soltaram para poder andar dentro do presídio, irmão, eu apanhava muito ali dentro. Os presos me arrebentavam, era chute, pancada. Eles pegavam um espeto, que é feito com o cimento da cama embaixo, aquelas varas de ferro, eles quebram embaixo e fazem um punhal. Uma certa vez, eu estava na fila do almoço, uma fila grande. Um preso chegou do meu lado com um punhal com mais ou menos 2 palmos do tamanho do punhal. Chegou do meu lado e disse, macumbeiro, quando eu virei, ele disse, tu agora vai morrer. Travou minha barriga, perto do meu umbigo. Ele me deu uma punhalada que o punhal, se pudesse travar, sair no outro lado, sairia. Mas bateu na minha espinha atrás e travou. Quando ele me furou, ele começou a mexer o punhal. E disse, você vai morrer agora. Quando ele tirou o punhal de dentro da minha barriga, o sangue começou a jorrar. Eu caí. Os outros presos começaram a bater em mim, chutar a minha cabeça. Os carceleiros demoraram a chegar esperando eu morrer. Mas eu não entendia por que eu não morria, irmão. Chutaram, bateram. Eu era para morrer. Mas Deus não veio matar-me, Ele veio me libertar e mostrar que Ele é o libertador. Eu não morri por causa da promessa de Deus, que é fiel e é verdadeira. Ali, irmão, eu levei 8 punhaladas no período que fiquei no presídio. Passou-se o tempo, eu apanhava todos os dias. Liguei para a mãe de santo e disse, quando é que a senhora vai me tirar daqui? Ela disse, eu não posso tirar você daí. Você confessou o crime, você vai ficar aí. Já falei com os governadores, falei com todo mundo, não tem jeito. Mas vamos ter uma reunião agora com os babalorixá. E vamos ver o que é que vamos fazer por você. Teve a reunião. Os babalorixá disse, olha, ele mexeu muito com o crente. Atrapalhou algum centro aqui. Dispensa ele da magia. Deixa ele na prisão, deixa morrer lá mesmo. Quando eu liguei para ela, ela disse, olha, eu tenho uma notícia ruim para te dar. Eu disse, fale. Ela disse, você foi dispensado da magia. Você não faz mais parte da magia negra. Eu disse, e agora? Ela disse, agora você se vira. Eu disse a ela, mas a senhora sabe que eu não tenho pai, não tenho mãe, não tenho ninguém. A única pessoa que eu tenho é a senhora. A senhora é minha mãe. Ela disse, eu nunca fui tua mãe. Tu entrou nessa roubada só. E é só que tu vai ficar. Eu era um jovem de 20 anos, irmão. Agora não era mais macumbeiro. Eu nunca tinha entrado numa escola para estudar. Eu não sabia nem assinar meu nome. Eu só vivia dentro da magia. Eu nunca tinha brincado com carro. Não tinha amiguinho nem colega. Eu vivia preso dentro do centro fazendo magia. Foi aquilo que eu aprendi. Ruim, mas foi o que me ensinaram. Ali, irmão, agora era um jovem de 20 anos, preso em um presídio onde 2.000 presos queriam minha cabeça. Eu apanhava todos os dias. Toda quinta-feira era dia de visita. Todo mundo tinha visita. Mas eu não. Depois que eu fui dispensado da magia, os demônios, os guias me deixaram em paz. Eu comecei a entender a vida de um ser humano e eu ficava pensando por que eu era diferente de todo mundo. Todo mundo tem pai, tem mãe. Eu não tinha pai, nem tinha mãe, nem lembrava deles. Eu ficava pensando, como foi que eu nasci? De quem eu nasci? Eu não tinha lembrança de família nenhuma, irmão. Lá dentro, foi momento de sofrimento. Quinta-feira era quinta de sofrimento. As pessoas que vinham fazer visita chegavam e jogavam coisa em mim.
cuspia no meu rosto, batia na minha cara. Os presos colavam em mim e diziam: se você mexer com uma visita aqui, você morre. Eu era obrigado a aceitar qualquer tipo de sofrimento. Todo mundo trocava de roupa para receber visita, eu não. Eu não tinha visita. Fui emagrecendo muito rápido, ficando amarelo. E um dos presos que estava na minha cela disse: rapaz, você está muito estranho. Você está muito amarelo, eu estou achando que você está doente. Eu queria ainda ser alguma coisa. Eu disse: que doente, rapaz, nada pega em mim, eu tenho o corpo fechado. Ele falou: rapaz, se o teu corpo é fechado, eu acho que já abriu, porque tu está muito magro. O outro disse: esse infeliz deve estar com AIDS. Chegou, conversou com o carcereiro, disse: só leva esse cara para fazer exame, se ele tiver com AIDS, vai passar para a gente. Ali me levaram para fazer exame. Com 15 dias, o médico mandou o exame e o carcereiro me chamou. Quando me chamou, disse para mim: olha, pega as tuas coisas que tu vai ser transferido de cela. Eu disse: eu vou para onde? Ele disse: você vai para a cela que tem que cuidar dos médicos. Eu disse: por quê? Ele disse: porque você está com câncer e vai morrer. Agora, irmão, eu tinha perdido minha juventude toda. Ia perder toda a minha vida. Sem conhecer nada e nem ninguém. Quando fui transferido de cela, fui para uma cela que tinha cuidados médicos. Lá, os carceleiros eram formados em tratamento para tratar dos cancerosos. Logo que eu cheguei, eu vi logo 3 cancerosos saindo dentro de um saco para ser enterrado, como de gente. Pois não tinha família, era enterrado lá detrás do presídio mesmo. Ali, irmão, eu comecei a emagrecer muito rápido. Eu perdi a fome, não tinha força para andar, não tinha força para comer. Eu passava a mão na minha cabeça, meu cabelo caía. Eu comecei a perder o cabelo. Mas um dia eu vi um irmão pregando lá dentro do presídio. E eu fiquei pensando: será que esse Deus dos crentes existe? Se ele existe, por que ele fez isso comigo? Eu não tenho pai, não tenho mãe, não tenho ninguém. Vivi a minha vida dentro daquele centro. Não conheço ninguém, não tenho ninguém como amigo. As pessoas que se aproximam de mim são pessoas que se aproveitam para que eu venha fazer rituais para eles. E agora todos me abandonaram aqui dentro dessa prisão. Já fazia tempo, irmão, e eu não tinha visita de ninguém. Estava ali, condenado pela sociedade. Se saísse daquele presídio, eu era morto na rua no mesmo instante. Não tinha ninguém. 6 horas da tarde, eu recebi uma visita. Era de um carceleiro que odiava a mim. Ele tirava o soro que me sustentava e dava um soco na minha barriga. Isso era todo dia de 6 horas. Quando eu via ele, eu já fechava os olhos e tremia, esperando ele bater em mim. Comecei a levar uma vida de grande sofrimento lá dentro. E dentro de mim eu me interrogava: por que eu era assim? Os outros presos que fez tanta coisa ruim, eles tinham família e eu não. Um dia entrou uma mulher por dentro da cela, na prisão. Quando ela entrou, eu olhei para ela, era dia de visita. Eu vi aquela mulher parecendo comigo. Tinha uma característica de rosto igual ao meu. Eu olhei e disse: será que essa mulher é minha família? Aí aquela mulher olhou de cama em cama procurando alguém. Eu disse: deve ser parente minha. Eu fechei os olhos e fiquei esperando aquela mulher chegar na minha cama. Quando eu abri os olhos, ela estava vindo na minha direção. Me trouxe uma esperança, irmão. Uma alegria tão grande. Mas quando ela chegou perto, que ela falou, eu olhei. O filho dela estava do meu lado, na cama do lado. Aquela mulher pôs o filho no colo, beijou ele, estava muito ruim ele. Abraçou, beijou. Começou a falar palavras de mãe para aquele filho. Aquelas palavras me traziam inveja. Eu comecei a chorar. Desejo tão grande de ter uma mãe. Palavras de mãe tão bonita. E aquelas palavras tão suave. Eu fiquei ouvindo ela falando com o filho e me trouxe tanta alegria. Quando terminou a hora da visita, aquela mulher levantou para ir embora. Eu pensei comigo: eu vou tocar na mão dela, ela vai falar alguma coisa bonita para mim. O canceroso, ele não tem força, irmão. Os ossos parece que quebra, parece tão quebrado. Mas eu fiz força, levantei meu braço. Quando ela passou, eu joguei o braço no braço dela. O filho dela tinha dito, ela me achou muito novinho, e o filho dela disse: é um macumbeiro de Recife. Quando eu peguei na mão dela, aquela senhora de idade, cabelinho branco,
Quando eu peguei na mão dela para ouvir uma palavra de uma mãe, ela virou-se para mim e deu uma tapa na minha mão. E disse: macumbeiro desgraçado, o meu filho está aqui sem dever, mas você está aqui porque você deve. Você tem que morrer e queimar nas profundezas do inferno. Era uma senhora de idade, irmão, que saiu palavras tão lindas para um filho e maldição para mim. Eu chorei e eu entendi que todo mundo me odiava. Eu queria morrer. Quando aquele carceleiro veio tirar meu soro e bater em mim, eu olhei para ele e disse: faça um favor para mim, me mate. Ele disse: eu quero matar você aos pouquinhos. Você tem que saber o que é castigo. Eu falei para ele: me mate, por favor. Aí ele disse: você ainda vai sofrer muito. Você ainda vai comer o pão que o diabo amassou. Eu apanhava, irmão, todos os dias. Eu olhava as pessoas, invejava as suas famílias. Eu não tinha ninguém. Era um jovem de 20 anos, condenado pela sociedade e condenado para o inferno. Mas tinha alguém que não tinha se esquecido de mim. Quando a minha mãe me perdeu, ela chegou para minha irmã mais velha e disse: vamos fazer uma campanha de oração para o seu irmão voltar. Passou-se 18 anos. Minha irmã mais velha chegou para minha mãe e disse: mãe, se o meu irmão tivesse vivo, ele já estaria aqui. Com 20 anos ele saberia voltar. Mãe, meu irmão com certeza já morreu. Eu não vou mais orar por ele. Eu espero que a senhora entenda. E eu peço a senhora também que esqueça isso. Ele morreu, mãe. O povo já esqueceu. A senhora tem que esquecer. Minha mãe conta que chorou, abraçou minha irmã mais velha e disse: minha filha, Deus vai dar muita saúde a você, para você ainda ver seu irmão e abraçar ele e saber que o Deus que faz promessa é fiel com a sua palavra. A minha mãe, irmão, ninguém roubava a sua fé nem a sua esperança. As irmãs criticavam ela, mas quando ela tinha oportunidade na igreja, ela dizia: um dia vocês vão ver o meu filho aqui pregando a palavra de Deus. Eu estava doente, irmão, morrendo. O câncer derrubou todo o meu cabelo, a minha pele descascava. Ferida no meu corpo não sarava. Eu estava morrendo. Um carceleiro, um senhor de idade, entrou. Ele olhou e disse: você é muito novinho, você está sofrendo muito. Eu vou ajudar você. Você sente dor no braço direito? Eu me abri com aquele homem pensando que ele ia me ajudar. Eu falei: meu braço dói muito. Ele diz: e o esquerdo? Eu digo: também. Ele: a perna? Eu digo: também dói. Meu corpo inteiro dói. Ele disse: eu vou ajudar você. Você não vai sentir mais dor nenhuma. E saiu. Com os 3 dias aquele homem volta. Ele disse para mim: olha, eu consegui o remédio para te ajudar. Ele foi conversar com o diretor. E disse: diretor, aquele moço de Recife, não tem pai, não tem ninguém, não consegue ir no banheiro, está sofrendo. Permita, dê a ordem para a gente dar nele a injeção da misericórdia. Era a injeção que mata os cancerosos. Quando aquele homem entra pela porta, era a minha esperança. Mas quando eu olho na mão dele, tinha uma corda. Era a corda que amarrava o canceroso para ele não reagir e dar a injeção da misericórdia. 3 médicos por trás dele. E eu começo a chorar, tremer, porque eu sabia que eu tinha visto eles matar muitas pessoas lá dentro. Eu vi que ele ia me matar. Quando aquele homem chegou perto de mim, eu olhei para ele e eu disse: o senhor falou que ia me ajudar. O senhor não vai me ajudar, o senhor vai me matar. Não faça isso comigo não. Me ajude. Deixe eu viver. Eu vou mudar, eu vou ser bom para as pessoas. As pessoas vão gostar de mim. Ele disse: não tem mais jeito para você. O último jeito para você é a morte. Começou a amarrar meus braços. Eu olhei para ele, irmão, dentro dos olhos dele. Eu falei: eu tenho 20 anos, deixa eu viver. Ele disse: não tem jeito para você. Injetou a injeção no meu braço. Aquela injeção começou a tornar o meu sangue em água. Eu comecei a sentir uma dor tão forte. Apareceu para mim o Exu Caveiro, o Deus da morte.
Ele disse, eu vou levar sua alma para mim. Você vai me conhecer como eu sou de verdade. Ali, irmão, eu sabia que eu estava morrendo. Eu fechei minhas mãos e disse, eu não quero morrer. Eu não vou morrer. Eu era muito jovem para morrer. O carcereiro viu que eu estava demorando. Ele me deu outra dose. Eu pedi novamente a ele, não faça isso. Não me mate. Quando ele deu a outra dose, o meu sangue tornou-se em água. Meu corpo paralisou naquela hora. E de repente, eu me encontrei de pé. Quando eu me encontrei de pé, o meu corpo estava deitado. Era o meu espírito que saiu do meu corpo. Naquela hora, irmão, eu ouvi um barulho atrás de mim. Alguém gemia. Quando eu olhei para trás, era um buraco que estava me sugando para dentro. Eu entendi que eu tinha morrido e o meu espírito ia para o inferno. Naquela hora, aquele buraco sugou meu espírito para dentro. Eu pensei, porque o espírito do homem fica consciente de tudo que ele fez. Ele fica consciente. Por isso que a Bíblia diz que todos os joelhos se dobrarão diante do Senhor para ser julgado. Os vivos e os mortos. Porque o espírito tem consciência para ser condenado. Quando meu espírito foi sugado para aquele buraco, irmão, eu caí em desespero e o meu espírito, eu falei, eu queria uma chance, só uma oportunidade, mas eu não tinha mais. Minha chance e a minha oportunidade acabou. Quando de repente eu sou sugado, eu olho para um lado, uma escuridão tão grande. Eu olho do outro, eu estou vendo que eu estou indo para o inferno. Eu paro naquela escuridão, eu olho para um lado, para o outro, não vejo nada, nem vejo ninguém. Eu entendo que ali ainda não era o inferno, mas eu estava indo para lá. E desespero, irmão, eu queria uma chance, uma oportunidade para ser alguém diferente. Mas ela tinha se acabado naquela hora. Foi aonde eu ouvi uma voz bem forte. Essa voz bradou lá dentro, muito forte. E essa voz falou, Deus, ó Deus, eu não sei aonde o meu filho está, mas vai ao encontro dele, Deus. Traz o meu filho de volta para mim. Aonde ele estiver, traz para os meus braços. Eu reconheci aquela voz, veio na hora a lembrança em mim, quando eu tinha 6 anos de idade. Era a voz da minha mãe, irmão, que não esqueceu de mim, que não me abandonou, que estava orando sem saber minha existência, mas estava clamando pela minha vida. E a Bíblia diz que pelo clamor do pobre, gemido dos necessitados, o Senhor Deus se levanta do trono. A Bíblia diz, aquele que crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. Minha mãe estava clamando ao Deus da vida, ao Deus de poder, ao Deus de glória. Naquela hora, irmão, minha mãe gritou novamente e disse, Deus, traz o meu filho para os meus braços. Foi quando meu espírito estava indo em direção ao inferno, com certeza. Apareceu 5 homens, que quando ele apareceu, aquele lugar tornou-se branco. E aquele homem tinha veste resplandecente. E quando eu parei de frente de um deles, eu perguntei quem era. Ele olhou para mim, sua boca não batia, mas a voz saía. Ele disse, eu sou Deus da tua mãe. Eu sou o dono da vida. Eu te ordeno agora, Espírito. Volte para o teu corpo. Meu Espírito voltou para o meu corpo. Era 7 horas da manhã. Eu pensei que aquilo era um sonho ruim que eu tinha tido. Mas quando eu abri os olhos, eu estava dentro do saco. Era o saco que enterrava os defuntos com câncer. E era enterrado como indigente. Se eu estava dentro do saco, é porque eu já estava sendo condenado morto. Mas quando o carcereiro veio me pegar, que veio verificando o saco, quando ele abriu o meu, eu abri os olhos. Ele olhou e disse, olha, o jovem aqui, o rapaz do número 9, está vivo. Está não, eu dei 2 injeções nele, o outro carcereiro falou. Está vivo que ele mexeu. Ele se aproximou de mim, olhou para mim, e mexeu comigo e perguntou que eu estava vivo. Eu fiz assim com a cabeça. Ele falou, o que aconteceu com você? Eu disse a ele, o Deus da minha mãe
Ele me voltou novamente à vida. Abracaxou, minécia. Nada está perdido não, irmão. Você tem um Deus que é o Deus das coisas impossíveis. Não desista do seu sonho. Não desista não. Nada está perdido. O teu Deus está vivo para te dar vitória. Deus de vida está aqui. O carceleiro disse, deixa ele. Ele daqui uns dias morre. Mas foi engano dele, irmão. Eu disse comigo mesmo. Deus da minha mãe. Manda alguém vir aqui que eu quero ser crente. Na quinta-feira, o irmão que entrava evangelizando, ele perguntou, alguém aqui dentro quer aceitar Jesus? Eu levantei a mão, ele disse, moço, você quer aceitar Jesus? Eu disse, eu quero. Eu levantei minha mão, ele colocou a mão na minha cabeça, e quando ele orou por mim, Deus me batizou na hora com o Espírito Santo. Eu fui curado do câncer, irmão. Com um ano, eu me levantei, e tornei-me um pregador do Evangelho de Cristo. Passei 4 anos e 6 meses na prisão. Quando veio o meu alvará de soltura, um pastor que fazia evangelização dentro do presídio, ele disse, você não tem família. Você não tem para onde ir. Você quer ir para minha casa? Eu disse, eu quero. Ele disse, eu fiz um quartinho lá, que eu guardo algumas ferramentas. Mas eu vou limpar ele e você vai ficar morando lá. Até você conseguir um emprego. Ou quem sabe encontrar sua família. Eu disse para ele, olha pastor, contei o que aconteceu comigo. Eu disse, olha, eu tenho mãe, só que eu não sei o nome dela, mas eu sei que ela existe. E ali, irmão, fui para casa daquele homem. Quando era dia das mães, era dia que eu sofria. Todo mundo tinha mãe, eu não. Dia dos pais, todo mundo tinha pai, eu não. O pastor me abraçava e dizia, eu sou seu pai. Era um pai, irmão, mas não era meu pai. A mulher dele era uma mãe para mim, mas não era minha mãe. Eu queria meus pais. Eu queria minha mãe. O pastor disse para mim, ensinou eu orar. E disse para mim, olha, eu vou levar você para um monte para orar. E no monte, você vai conversar com Deus. Vai ter um particular maior. Mas eu fui para o monte mais com curiosidade. Que eu era... O povo dizia que no monte, as folhas pegavam fogo. E eu fui para ver. Chegou lá no monte, encontrei o irmão pegando um monte de folha e jogando para cima. E dizendo que o fogo estava pegando. Eu digo, coitado desse irmão, orou tanto que endoidou. Porque aí eu estou vendo folha, não estou vendo fogo. Aí eu comecei a observar os irmãos. Um veio para o meu lado, marchando, pulando. Eu digo, esse aí virou exército, virou polícia agora do exército. Eu comecei a achar aquilo estranho, irmão. Era muito fogo, os irmãos corriam, pulavam, gritavam, sapateavam. E eu fiquei olhando aquilo ali, achando muito interessante. Mas o que me chamou mais atenção foi um rapazinho magrinho. Ele estava abraçado com uma rocha, uma pedra. E eu disse, mas esse daí deve estar doido. Arrumou uma namorada agora que é a pedra. Eu digo, deixa ele se levantar que eu vou perguntar o que ele está fazendo aí. Era 6:30, aquele moço abraçado com uma pedra. 5:00 da manhã ele levantou. Eu disse, ô varão, como é teu nome? Ele disse, é Tiago. Eu disse, ô Tiago, por que tu abraça essa pedra aí? Ele disse, não, isso aqui é um costume que eu tenho. Mas na minha oração, tudo que eu peço a Deus abraçado com essa pedra, Deus me dá. Eu digo, é verdade, Tiago? Ele disse, é. Deus me deu um emprego, Deus me deu um casamento, Deus me deu tudo que eu peço. Eu disse, Tiago, eu posso orar nessa pedra? Ele disse, pode. Eu disse, qual o dia que tu não vem? Ele disse, eu só venho na sexta. Eu digo, então tá bom. Aí eu passei vindo, irmão, no sábado. Domingo, segunda, terça, e eu dizia a Deus, deixa eu ver minha mãe, deixa eu abraçar ela, deixa eu sentir minha mãe, eu quero ver minha mãe, Deus. Eu orava, irmão, e a minha oração era ver minha mãe, o desejo do meu coração era minha mãe. Mas um dia, lá no monte, Deus usou um garoto em profecia. E aquele garoto disse, meu filho, eu vou fazer uma surpresa a você, que vai alegrar o seu coração e a sua alma. Eu não sabia que surpresa era essa.
O pastor, ele tinha uma Kombi e ele tinha uma Brasília. Aí ele vendeu a Brasília e foi procurar minha família no Recife. Mas eu não sabia nome de ninguém. Ele não encontrou ninguém da minha família. Quando ele estava para vir embora, ele encontrou o pastor Isaac Martim. É o pastor presidente do campo de Abreu e Lima da Assembleia de Deus. O pastor Isaac disse: vai estar tendo um evento aqui das irmãs. É o 25º aniversário do Círculo de Oração. Vai ter as irmãs de toda a região, as dirigentes vão estar aqui. Traz esse moço. De repente acontece um milagre. Ele sabe pregar? O pastor disse não, que ele não sabe ler. Eu não sabia ler, irmão, nem sabia escrever. Ele não sabe não. Mas ele conta algo do testemunho dele, que é muito tremendo. Era algo da oração, quando Deus mudou meu espírito, eu sempre contava na igreja. Ele disse, traz ele, que ele vai ter uma participação no congresso. O pastor chegou para mim e disse, olha, se prepare, que sábado você vai pregar em um grande congresso em Recife. Ali eu comecei a orar, a jejuar. Mas naquele período, eu discuti e briguei com o filho do pastor. Ele com ciúme do pastor, porque o pastor um dia me levava. E eu e ele discutimos, saímos na tapa. Brigamos mesmo, tapa lá, tapa para cá. E foi uma briga assim, rolando no chão. Aí no final da briga, ele chegou comigo e disse, olha, não quero mais falar com você não. Lá no Nordeste, eles ficam de mal, chama de mal, e põe o dedo assim. Aí põe um dedo, se o outro cortar, aí não se fala mais. Aí me deu o dedo, eu tum, cortei. Aí não se falamos mais. Só que ele era a pessoa que lia a Bíblia para eu poder pregar. Eu dependia dele, porque ele lia, eu gravava na cabeça e pregava aquilo que ele leu. Só que agora eu estava de mal dele. Aí quando foi no sábado, o pastor disse, se prepare que a gente vai sair, que daqui para Recife é 200 quilômetros, se prepare para a gente ir. Ali, irmão, eu estava de mal dele e eu tinha que ler o versículo para pregar. Era o Salmo 23, mas eu não sabia ler. E eu comecei a tentar falar com ele de dia e manhã, passava por ele, oi, ele, nem falava comigo. Aí eu voltava, oi, ele, bem sério, molecão novo. Aí eu lembrei que ele gostava muito de sacolé, é um picolézinho que é feito num saco em casa. Aí eu fui lá, comprei 3 sacolés de coco, que era o mais que ele gostava. Aí quando fui passar perto dele, eu, opa, um sacolézinho. Aí ele parou e disse, quero, eu disse, tome. Ele chupou o sacolé. Quando terminou, eu, outro. Ele, opa. Quando terminou, outro. Aí ele disse, você está querendo alguma coisa? Eu disse, eu quero pedir perdão a você, meu irmão. Você é o irmão que eu conheço. Choramos junto, ele me abraçou. Eu disse a ele, meu irmão, você me perdoa? Ele disse, te perdoo. Eu disse, eu estou perdoado do fundo do teu coração? Ele disse, tá. Eu digo, então vamos ler a Bíblia para mim agora. Aí ele disse, você estava com interesse, né? Eu digo, eu sempre tenho interesse por trás, né? Vamos ler. Aí ele leu. Ele disse, qual é o tema? Eu disse, é Salmo 23. Ele, rapaz, é muito fácil esse versículo. Aí leu, o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Eu disse, mas se eu ficar nervoso, eu posso esquecer, porque eu não sabia ler. Então eu tinha que gravar na cabeça. Aí o pastor já me mandou se preparar e fomos na Kombi. De Maceió para Recife, 200 quilômetros. Eu fui na Kombi, meu pastor, citando o versículo para não esquecer. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. O pastor viu eu falando sozinho, ficou preocupado. Aí está tudo bem aí, varão? Eu, o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Até chegar em Recife. Chegamos lá, irmão, uma comissão, um ciclo de oração enorme. Aquela multidão de irmã, tudo vestido de azul. E quando eu me aproximei do púlpito, eu tinha muito medo de pessoas que andavam com Bíblia grande, que nem a minha. Eu não sabia ler, eu achava que quem andava com Bíblia grande era pregadores. Então eu ficava com muito medo de pregar perto de alguém que sabia ler e pregava. Quando da fé eu vi aquela multidão do pastor, tudo com aquelas Bíblia grande, a minha perna tremeu. Eu ajoelhei lá para orar e fiquei, o Senhor meu pastor, nada me faltará. Foi a minha oração de meia hora, o Senhor meu pastor e nada me faltará, para gravar o versículo. Aí me levantei e ficava bem baixinho, o Senhor meu pastor e nada me faltará. Quando de repente uma senhora começou a olhar para mim, e ela olhava bem sério para mim, e eu, o Senhor meu pastor e nada me faltará. E ela olhando, eu digo, essa senhora está olhando demais, acho que ela está olhando porque eu estou falando aqui. Aí tem a mão na frente, que o Senhor meu pastor e nada me faltará. O Senhor meu pastor e nada me faltará. E aquela mulher olhando, eu me levantei, fui no banheiro,
E ela olhava para mim de um jeito. Eu fiquei olhando, digo, se essa mulher fosse novinha, ela estava me paquerando, mas está muito velhinha para estar me paquerando. Aí fui, voltei, e ela olhando para mim. Aí depois, irmão, fiquei com medo. Porque lá em Recife, a fama de Recife dos profetas, é que pregador em pecado não prega lá não. As dirigentes de oração se levantam e faz ele descer do púlpito na hora e revela o pecado. Eu parei, eu briguei com o filho do pastor, passei a semana de mal dele, e agora que eu vim pregar foi que eu falei. Eu acho que Deus ainda não me perdoou e está revelando aquela irmã. Irmão, aí eu fiquei com medo. Aquela mulher olhando para mim, eu tirava o rosto para lá, eu digo, meu Jesus, tem misericórdia. Eu dizia, Deus, pope a minha vida hoje, não me envergonha aqui não. Eu morrendo de medo, irmão. Louco para me dar oportunidade, eu falar algo rápido e parar. Quando me deram a oportunidade, eu peguei e citei o versículo, o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Quando eu citei o versículo, aquela mulher levantou e deu um estouro bem grande de línguas estranhas. Quando ela estourou em línguas estranhas, eu digo, pronto, Deus agora revelou, foi tudo. Disse, agora eu estou arrebentado. Aí comecei logo a gaguejar, e aquela mulher se levantou, ela era bem branca, vermelha, levantou e veio na minha direção. Eu digo, Jesus, tem misericórdia, Senhor, não vai me revelar esse negócio aqui não, que eu estou arrebentado agora. E eu com medo, irmão, de passar vergonha e envergonhar também o pastor que me levou. Quando de repente aquela mulher chega perto de mim, olha, minhas pernas estavam tremendo. Ela colocou a mão assim e disse, moço, eu quero fazer uma pergunta e não posso deixar esse trabalho terminar, eu quero fazer agora. A igreja parou, irmão, porque aquela mulher era profeta. E a igreja sabia que algo de profecia podia sair dela. E a igreja parou para ouvir a profecia. E eu tremendo de medo daquela mulher, ela olhou para mim bem sério. E disse, moço, eu quero fazer uma pergunta a você. E eu parei, eu digo, ai, Jesus, e agora? Eu digo, faça, irmã. Ela disse, moço, porventura, moço, porventura, você tem um sinal de pelo de carne nas suas costas? Eu olhei para ela, eu disse, eu tenho, irmã. Ela disse, moço, porventura, no seu pé esquerdo, você tem um sinal de sangue que toma conta da planta do teu pé esquerdo? Eu disse, eu tenho, irmã. Como é que a senhora sabe? Ela disse, moço, ela começou a chorar. Ela disse, moço, você tem mãe? Eu disse, não tenho, irmã. Ela disse, ah, porque eu sei disso, moço. Eu perdi você. Você é meu filho. Ontem de madrugada, Deus disse, minha filha, o seu sofrimento acabou. Amanhã eu trarei o teu filho para os teus braços. Ela disse, Deus trouxe você, meu filho. Eu ainda estranhei, irmão, ela era branca. Eu digo, mas por que a senhora é branca? Ela disse, você é moreno, igual ao seu pai. Quando você andou para tomar água, você anda igual a ele. Quando você pegou o microfone, você fala igual ao seu pai. Você é o meu filho que estava perdido. Jesus lhe trouxe de volta. Deus vai trazer, irmão, de volta o que você perdeu. O diabo não pode levar o que é seu, não. Deus vai trazer de volta o que você perdeu. Ele é Deus e é fiel. Abracei minha mãe. Ela pegou o microfone e disse, igreja, esse é o meu filho, que eu sempre disse a vocês que um dia voltaria para casa. Minha mãe estava velhinha, mas com força e saúde, irmão. Ela disse, meu filho, vamos em casa. Seu pai já faz mais de 20 anos que não fala comigo, por sua causa. Quando eu cheguei na casa da minha mãe, ela bateu na porta. O meu pai perguntou quem era, minha mãe disse, nego, sou eu. Meu pai, com raiva da minha mãe, que ele não se falava, ele disse, o que é que você quer? Nego, é que você tem visita. Era 10:30 da noite. Meu pai disse, isso não é hora de visita, tá na casa dos outros, não. Manda a visita voltar amanhã. Minha mãe começou a chorar e disse, nego,
Essa visita é muito importante. Abre a porta. Meu pai ficou preocupado porque minha mãe estava chorando. Ele abriu a porta, irmão. Quando meu pai abriu a porta, eu olhei e eu me vi mais velho. Meu pai me olhou e me se viu mais novo. Meu pai começou a chorar e olhou para minha mãe e disse: é ele? Minha mãe disse: é. Meu pai correu e me abraçou, me beijou e disse: meu filho, minha vida se acabou por sua causa. Depois que sua mãe perdeu você, eu perdi a alegria de viver. Mas sua mãe dizia para mim todos os dias que você um dia ia voltar. Meu filho, você voltou. A chuva quebrou e a... Meu pai chorou tanto, irmão, me abraçou, me beijou por várias vezes. E disse: Deus existe, Ele é fiel. E meu pai disse para o pastor que estava comigo: quero aceitar Jesus novamente. Meu pai voltou para Jesus. A minha mãe ligou para minha irmã mais velha. A minha irmã pensou que tinha acontecido alguma coisa com meu pai. Entrou dentro de casa, nas carreiras. E disse: mãe, o que aconteceu? Aconteceu alguma coisa com meu pai? Minha mãe disse: não, é seu pai ali. E o que aconteceu? Minha mãe disse: minha filha, está vendo aquele moço ali? Minha irmã disse: parece com meu pai. É o irmão que você parou de orar. Minha irmã começou a chorar e me abraçou. E disse: meu irmão, me perdoe. Eu parei de orar porque eu pensei que você estava morto. Mas você está vivo. Deus, irmão, é Deus. Acredite no que Ele prometeu a você. Se coloque de pé. Creia no que Deus prometeu. Ele não falha. Ele é fiel. Ele é verdadeiro. Ele é justo. E a promessa dEle, ela nunca volta vazia. Eu quero orar com você. Às vezes, você tem alguém da sua família que usa droga. Às vezes rouba a terra. Ou às vezes é matador. Às vezes está até preso. É alguém que não vale nada para a sociedade. Você às vezes até tem vergonha dele. E não quer nem falar que ele é parente seu. Mas você se esquece que ele é alguém. Você se esquece que ele tem uma alma. Você se esquece que ele precisa de Jesus. Querendo você ou não, aonde ele for, ele vai levar o teu sobrenome. Porque ele é seu parente, faz parte da sua família. O sangue dele é o mesmo sangue que corre na sua veia. O diabo está escravizando ele e você quer distância dele. Ele precisa tanto da sua oração. Ele precisa que você ore por ele. Eu quero que você saia do seu lugar. Venha aqui à frente, representando alguém da sua família.